Senhoras e senhores, nós gostaríamos de convidar ao palco os participantes desta mesa de abertura. Senhor Gilmar Mendes, ministro do Supremo Tribunal Federal e professor do mestrado acadêmico do IDP. Por favor, queira já tomar o seu lugar à mesa, por gentileza, senhor ministro Gilmar Mendes. Também convidamos para que tome lugar à mesa o senhor Renan Calheiros, presidente do Senado Federal. Pedimos também que tome lugar à mesa, por favor, o senhor Henrique Alves, presidente da Câmara dos Deputados. E convidamos também para que tome o seu lugar à mesa o senhor César Cunha Campos, diretor da FGV Projetos. Senhores, por favor, queiram se assentar. Senhoras e senhores, neste momento nós damos início ao seminário 50 anos da Lei Geral dos Orçamentos, Lei número 4.320, de 17 de março de 1964. O seminário é uma realização da FGV Projetos, Unidade de Assessoria Técnica da Fundação Getúlio Vargas e também do IDP, Instituto Brasiliense de Direito Público. Nós aproveitamos então o cinquentenário da Lei Geral dos Orçamentos para convidar autoridades e especialistas de diversas áreas para relembrar a história e o contexto de criação desta lei e assim discutir a questão do orçamento público e de sua regulação no país. Para as palavras iniciais deste evento, nós convidamos a falar o ministro do Supremo Tribunal Federal, ministro Gilmar Mendes. Bom dia, senhoras e senhores, caros amigos integrantes da mesa, presidente Henrique Alves, da Câmara dos Deputados, presidente Renan Calheiros, do Senado Federal, professor César Campos, da FGV Projetos, senhores professores, participantes deste evento, alunos aqui presentes, é sempre com grande satisfação que nós recebemos a todos no Instituto Brasiliense de Direito Público para mais um evento em que, de bom grado, a Academia se associa aos estratos mais representativos do país, com o objetivo de discutir assuntos vitais ao aperfeiçoamento das instituições brasileiras e, assim, oferecer contribuições que visem a contínua evolução da nossa convivência democrática. Este fórum de debates faz-se-á sob o signo de efeméride, que assim haverá de nos servir de norte. Estaremos a celebrar em todos os momentos deste ciclo de palestra os 50 anos da Lei Geral de Orçamentos, a Lei 4.320 de 64, diploma que, representando o verdadeiro marco na administração financeira e contábil do país, até hoje conduz à busca pelo equilíbrio e pela transparência nas finanças públicas brasileiras. Há nesta comemoração, entretanto, viés que, trazendo certa perplexidade, salta aos olhos quando intentamos confrontar os fatos à luz dos inevitáveis holofotes comparativos da história. Pois vejam que, somente passados quase 150 anos da independência do país, decorridos mais de 75 anos da proclamação da República, é que se incorpora ao direito positivo brasileiro o primeiro diploma legal capaz de estabelecer as balizas de peça considerada fundamental para a administração de qualquer empreendimento, o que se dirá em se cuidando da condução das finanças públicas de um país continente como o nosso. Mesmo tardia, é preciso reconhecer que a chamada Lei Geral de Orçamentos foi notável conquista, até pela robustez e modernidade que a fez referência para várias legislações sul-americanas. O problema é o descaso com que anos a fio vem sendo tratada a ponto de o orçamento da União ser apontado por muitos técnicos da área como verdadeira peça de ficção. É que, em meio a velhos jargões e obscuros termos que fazem dos orçamentos públicos peças das mais herméticas ou mesmo
diante das infindáveis discussões em torno do caráter impositivo ou autorizativo dessa ou daquela despesa, pede-se ladeira abaixo o objetivo regulador e moralizante da lei. Ninguém há de, serena e sinceramente, discordar que, quando se trata da elaboração das leis orçamentárias no Brasil, vive-se realmente um quadro de certa inautenticidade, porque o que vale e vigora, de fato, é o decreto de contingenciamento que o governo anuncia a cada começo de ano. Ademais, como que para alargar esse perene balaio de perplexidades que circunda a nossa administração pública, destaco outro fato deveras interessante, para dizer o mínimo. Vejam, em plena pós-modernidade, avanços tecnológicos revolucionando tudo e atingindo indistintamente a todos, foram necessárias mais quase 4 décadas para lograrmos alcançar o que deveria se tornar definitivo marco da gestão financeira pública, a Lei de Responsabilidade Fiscal, Lei Complementar 101 de 2000, promulgada com o objetivo de propiciar o equilíbrio e instituir instrumentos de transparência na gestão fiscal. Não faz muito, nós celebramos aqui, juntamente com a FGV Projetos, os 10 anos da Lei de Responsabilidade Fiscal. Tratava-se de instituto intrinsecamente ligado ao imperativo de controlar o déficit fiscal, fazendo, às vezes, a um só tempo, de antídoto ao desgoverno e de manual de boas práticas na gestão do dinheiro público. Tudo, portanto, muito coerente com a evolução da maturidade democrática do país e, claro, realizado após a estabilização financeira. Todavia, hoje, como sabemos, avolumam-se críticas quanto ao possível descumprimento pontual da Lei de Responsabilidade Fiscal. Senhores, dizem por aí que o Brasil não é um país para principiantes. A frase atribuída a Tom Jobim dá conta das nossas complexidades e estranhezas, algumas a servirem de verdadeiros ardis para neófitos. Daí porque são necessárias mais do que análises superficiais ou discussões simplistas para entender os usuais avanços e retrocessos que tanto perturbam a caminhada brasileira rumo a um desenvolvimento sólido. Pois bem, exatamente para discutir em profundidade temas nevrálgicos como os que integram a programação deste fórum, é que trouxemos para o debate tantos experts de alta envergadura, especialistas que cotidianamente esmiuçam dados reveladores dos possíveis desacertos, desconfortos orçamentários de cada dia, quanto a autoridades que atrás do birro fazem a mágica de esticar cobertor tão curto diante de tantas urgências a serem atendidas num país desigual quanto ao nosso. Após a abertura, nós vamos ter aqui, já no primeiro, na primeira mesa redonda, a visão dos especialistas. E aí falarão o Zé Roberto Afonso, a Clara Bulgarin, a Hélio Tolini e Celso Correia. Em seguida, na mesa número 2, na mesa redonda número 2, nós teremos a visão das autoridades. E aqui teremos, então, Vera de Oliveira, do Tribunal de Contas da União, e nosso professor do IDP, Alexandre Cialdini, secretário municipal de Finanças de São Bernardo, Jorge Santoro, da Receita do Estado do Rio de Janeiro, Arnaldo Alves de Souza Neto, secretário de Estado de Mato Grosso e presidente da Conceplan, e José Roberto Fernandes, secretário de Orçamento Federal. E depois, na mesa 3, nós vamos falar já sobre a reforma esquecida. E teremos, então, a presença do deputado Vicente Cândido, presidente da CCJ, e Fernando Rezende, professor da FGV, que também estará lançando um livro sobre o orçamento dos brasileiros, porque ele não desperta maior interesse, editado pela FGV. No cerne do debate
como eu já disse, reside inexoravelmente tema dos mais caros para os Estados democráticos modernos, a ideia de justiça fiscal. Acerca de tudo isso, cabe refletir e, por isso, aqui nós estamos reunidos. Este Instituto tem a honra de aceitar tão decisiva quanto estimulante missão, propósito que, ao um só tempo, nos distingue como polo catalisador e formativo de conhecimento. Para tanto, também, orgulha-nos sobremaneira a parceria em conteste com a Fundação Getúlio Vargas, a FGV Projetos. Iniciemos, portanto, a nossa jornada de produtivos trabalhos, ao término do qual estaremos, talvez, mais perto de tão almejada eficiência administrativa do Estado. E formulo votos também, e especialmente aos presidentes Renan Calheiro e Henrique Alves, que consigamos votar essa tão almejada reforma do orçamento, independentemente dos projetos que venham a ser placitados nos debates no Congresso Nacional. Tenham uma boa discussão, um bom seminário. Senhoras e senhores, convidamos a falar o diretor da FGV Projetos, com a palavra o Dr. César Cunha Campos. Bom dia a todos. Inicialmente, eu gostaria de agradecer a presença de todos, agradecendo ao deputado Henrique Alves, presidente da Câmara dos Deputados, ao senador Renan Calheiros, presidente do Senado Federal, em especial ao ministro Gilmar Mendes, que ao longo dos últimos anos vem incentivando uma sólida parceria de pesquisa e desenvolvimento entre o IDP e a FGV, que considero de enorme relevância para a discussão dos grandes temas nacionais. Dentro dessa conjuntura de estudos e desenvolvimento conjuntos, hoje vou analisar os 50 anos da Lei Geral do Orçamento, a Lei 4.320. Depois de uma longa tramitação que durou mais de uma década, com sucessivas rodadas de negociações que produziram inúmeros substitutivos ao projeto original, o Congresso Nacional aprovou, em 17 de março de 64, uma nova lei para regular o processo orçamentário brasileiro. A Lei 4.320/64, aprovada alguns dias antes da implantação do regime militar, representou um marco importante nas medidas adotadas para organizar as finanças públicas brasileiras e modernizar os procedimentos aplicados à elaboração e execução dos orçamentos públicos em toda a Federação. A importância das inovações introduzidas naquele momento reflete-se na sua longevidade. Ela ultrapassou incógnito o processo de elaboração da Constituição de 88 e resistiu a várias tentativas de dar corpo ao dispositivo constitucional que prevê a edição de uma nova lei que deveria vir a substituí-la. Meio século depois, está na hora de provocar o debate com a importância e a necessidade de avançar no rumo de uma reforma orçamentária e na atualização das normas que devem regular a maneira como o Estado administra os recursos que extrai compulsoriamente dos cidadãos mediante a cobrança dos impostos. A sociedade denuncia a qualidade dos serviços que recebe em troca da carga de impostos que suporta e se mobiliza para demandar providências para melhorar essa situação. Enxerga nesse descompasso a combinação de mau uso de recursos, falta de transparência e deficiência administrativa. Mas não reconhece o mais importante, que a principal razão para a ineficiência da gestão pública reside na desorganização do processo orçamentário e na perda de importância do orçamento. A iniciativa de promover um debate sobre o tema por ocasião da comemoração dos 50 anos da Lei do Orçamento oferece uma excelente oportunidade para rever o que ocorreu naquele momento, explorar as mudanças ocorridas desde então e extrair dessa leitura elementos importantes para levar o tema da reforma orçamentária ao topo da agenda das reformas institucionais. Com essa postura, poderemos modernizar o Estado e dotá-lo de melhores condições para sustentar o modelo de crescimento econômico, dando continuidade ao processo de melhoria das condições sociais. Para finalizar, agradeço a todos os palestrantes que se dedicaram ao tema, em especial os pesquisadores da FGV, professor José Roberto Afonso, pesquisador do IBRE, e aos professores Fernando Rezende e Armando Cunha,
que brilhantemente fizeram o estudo Orçamento dos Brasileiros, porque ele não desperta maior interesse, que tive a honra de organizar e o prazer de lançar no final desse evento, esse livrinho aqui. Bom seminário a todos. Obrigado. Grato, senhor diretor. Nós passaremos a ouvir o senhor presidente da Câmara dos Deputados. Com a palavra, senhor Henrique Alves. Muito bom dia a todos e a todos que comparecem a esse seminário. Agradecer o convite do ministro Gilmar Mendes para aqui comparecer na qualidade da Câmara dos Deputados. Doutor César Cunha Campos, diretor da Fundação Getúlio Vargas, meu colega, presidente do Congresso Nacional, senador Renan Calheiros. Poucas leis do ordenamento jurídico merecem homenagem como que fazemos hoje, ao Estatuto Geral de Direito Financeiro, cujos dispositivos são destinados à elaboração e ao controle dos orçamentos e balanços da União, Estado, Municípios e Distrito Federal. Não obstante as terem transcorridos 50 anos da sua aprovação, durante os quais o próprio aparato constitucional sofreu profundas transformações, a Lei 4.320, de 1964, continua válida, presente em grande parte dos seus dispositivos até atual. Se é verdade que alguma reformulação se faz necessária, sobretudo para incorporar o texto das normas gerais de orçamento, os documentos e procedimentos introduzidos pela Constituição Federal de 88, não resta dúvida, por outro lado, que o Instituto da Recepção Constitucional, por meio do qual as normas aprovadas durante a vigência de Constituições anteriores continuam válidas, mesmo depois de aprovado um novo texto fundamental, que foi por demais oportuno no caso da Lei 4.320. Hoje em dia, poucos talvez saibam disso, mas o processo de elaboração desta lei envolveu o trabalho de vários anos, de muitos anos, durante os quais os mais inovadores mecanismos à época de gestão pública existentes foram estudados e a sua aplicação prática foi avaliada minuciosamente. O principal resultado deste fantástico trabalho de pesquisa foi a introdução do chamado orçamento-programa, hoje tão difundido a ponto de ser quase uma unanimidade mundial, mas naquela época os legisladores estavam diante de um conceito tão inovador, tão transformador, a ponto de ser revolucionário para as finanças públicas. Não é por outro motivo que o Estatuto Geral do Direito Financeiro tem resistido impecável ao teste do tempo. Mas nem tudo são flores. No entanto, quando se trata de normas de execução orçamentária e financeira, estamos certos, por exemplo, que já passamos da hora de incorporar ao nosso arcabouço legal uma série de dispositivos destinados a dar mais transparência à gestão pública, bem como proporcionar ao cidadão brasileiro a oportunidade de participar mais ativamente do processo decisório que leva à definição do programa de trabalho governamental. Para se ter uma ideia dessa profundidade, quase não há hoje um município brasileiro, mesmo do meu longínquo e pequeno Rio Grande do Norte, que não tenha na sua cidade, no seu município, o chamado orçamento participativo, onde a sociedade interage na definição de execuções no Poder Executivo. As extraordinárias ferramentas de comunicação eletrônica, sequer disponíveis no mundo de hoje, não foram sequer sonhadas quando a lei foi elaborada e aprovada. Permitem elas que a sociedade brasileira assuma seu devido papel no que diz respeito ao orçamento público de todos os níveis de governo. Esse, aliás, um caminho que tem sido trilhado por muitos outros países, dezenas de países, como a Espanha, por exemplo, com resultados mais do que animadores. Se podemos concordar que a lei hoje cinquentenária, ministro Gilmar Mendes, ainda tem muitos benefícios a dar à nação brasileira, e está claro também que nem mesmo as melhores leis do mundo são tão boas que não possam ser aperfeiçoadas de modo a se tornarem ainda melhores. E para finalizar, o ministro Gilmar Mendes disse aqui, o orçamento
de seus famosos contingenciamentos a cada ano. E eu acrescentaria que a nossa presença aqui não é só pelo convite ilustre e honroso do ministro Gilmar Mendes, não. É para estimular esse debate, mostrar a necessidade de se estudar e se reformular o que existe hoje. E eu dou aqui um exemplo. O ministro Gilmar falou de contingenciamento. Tem aqueles mais radicais, não me incluo entre eles, mas que falam de manipulação do orçamento. Na dúvida entre uma coisa e outra, nós estamos criando na Câmara, colocando na Constituição brasileira uma emenda que torna impositivo o orçamento às emendas parlamentares. Seria necessário? Seria tão necessário assim se colocar na Constituição? Por que que está se colocando? É a dúvida que assalta todos nós, se não é o contingenciamento exagerado, dirigido, ou a manipulação que não podemos aceitar. Isso mostra, nesse item, a necessidade de um reestudo importante desse encontro de hoje, para que possamos ter um orçamento acima do bem e do mal. Muito obrigado, parabéns, muito importante o debate dos senhores hoje, e nação, por se falar, e nação brasileira. Muito obrigado. Vale lembrar que este evento está sendo transmitido ao vivo pela internet, pelo site idp.edu.br/lei4320. Cumprimentamos aos internautas que estão nos acompanhando. Senhoras e senhores, nós passamos a palavra agora ao presidente do Senado Federal, senador Renan Calheiros. Excelentíssimo senhor ministro do Supremo Tribunal Federal, ministro Gilmar Mendes e professor do mestrado do Instituto Brasiliense de Direito Público, IDP, em cumprimentando o ministro Gilmar, eu quero cumprimentar também todas as autoridades, especialmente aquelas que participarão da mesa redonda, a visão das autoridades neste seminário. Meu caro presidente da Câmara dos Deputados, deputado Henrique Eduardo Alves, senhor diretor da Fundação Getúlio Vargas, César Cunha Campos, em cumprimentando o César Cunha Campos, que é diretor da Fundação Getúlio Vargas, eu quero cumprimentar também os palestrantes que, logo após essa abertura na mesa redonda número 1, trarão a visão dos especialistas, especialmente o José Roberto Afonso, que é pesquisador da Fundação Getúlio Vargas, a Clara Bugarin, que é ex-presidente do Conselho Federal de Contabilidade, o Hélio Tolini, que é assessor da Câmara dos Deputados, e o Celso Correia, que é professor doutor do IDP. Senhoras e senhores, em primeiro lugar, quero registrar aqui a minha imensa satisfação em participar desse seminário organizado pelo Instituto Brasiliense de Direito Público e pela Fundação Getúlio Vargas, para discutir os 50 anos da Lei Geral de Orçamentos, uma lei tão relevante quanto pouco debatida. Quero agradecer muito particularmente o convite que recebi do ministro Gilmar Mendes para comparecer hoje aqui e falar um pouco da visão do Senado Federal sobre o processo orçamentário e sobre a lei em si e sua necessidade de revisão. Em belo artigo publicado ontem, em que comentavam a lei, exatamente no aniversário da lei, os professores José Maurício Conte e Hélida Pinto repisavam que nada se faz, rigorosamente nenhuma ação governamental é empreendida, tampouco qualquer planejamento público se materializa sem que as despesas tenham sido legalmente autorizadas e sem que elas estejam respaldadas em receitas arrecadadas conforme estimativa da lei de orçamento. A Lei Geral de Orçamento
formalmente conhecida como Lei 4.320 de 1964, legado dos últimos dias do governo João Goulart, mostrou-se extremamente avançada para a sua época e trouxe consigo uma série de conceitos que hoje manejamos com habitualidade. Por exemplo, a positivação dos princípios da anualidade, universalidade, unidade, orçamento bruto, dentre outros, a classificação econômica das receitas e despesas subdivididas entre correntes e de capital, a delegação à unidade orçamentária e, dentro dessa, ao agente público ordenador de despesa, da autonomia e da responsabilidade decisória pela realização da despesa, balizas para transferências de recursos à iniciativa privada, com ou sem fins lucrativos, na forma de subvenções e auxílios, adoção explícita do regime de caixa para receita e regime de competência para despesa pública, definição das etapas de execução da despesa, que foi tripartida em empenho, liquidação e pagamentos, definição do conceito de restos a pagar, fixação do regime jurídico dos créditos adicionais, suplementares, especiais e orçamentários, necessários para dar flexibilidade ao orçamento ao longo do ano, e a previsão de balanços obrigatórios, dentre outros comandos de relevo. Como se vê, a Lei Geral de Orçamentos, já há 50 anos, trazia preceitos básicos que conferiram estabilidade interpretativa ao sistema orçamentário, contábil, patrimonial e financeiro que rege a ação estatal. Tal sistema normativo, porém, só não funciona em moldes mais adequados em virtude das naturais tensões político-econômicas que envolvem tanto a execução orçamentária quanto a atualização da própria lei geral. Falo em atualização, pois é claro que uma norma passados 50 anos, ministro Gilmar Mendes, carece mesmo de revisão, em especial se considerarmos que nesse meio tempo tivemos uma nova carta constitucional e o advento da Lei de Responsabilidade Fiscal, além, evidentemente, de toda uma revolução tecnológica que nos permitiu uma gestão muito mais acurada e eficiente do orçamento público. Outra mudança recente que gera impacto na Lei Geral de Orçamentos é a decisão tomada no ano passado, e aqui foi tratada pelo presidente da Câmara dos Deputados, de instituir um orçamento impositivo no qual determinadas despesas decididas pelo Congresso Nacional deverão ser necessariamente executadas. No intuito de aperfeiçoarmos a nossa Lei Geral de Orçamentos, cujo aniversário celebramos, um importante passo a ser dado, e há pouco rapidamente tratávamos disso com o ministro Gilmar Mendes, é a aprovação do projeto de lei complementar do Senado, número 229 de 2009. Já aprovado na Comissão de Constituição e Justiça do Senado, ele agora se encontra como substitutivo de autoria do senador Francisco Dornelles, pronto para ser apreciado na Comissão de Assuntos Econômicos do Senado, antes de ir para o plenário da Casa. Apenas para se ter uma ideia da amplitude das mudanças que a Constituição Federal fez na matéria durante a vigência da Lei 4.320, podemos citar que o orçamento fiscal foi separado do orçamento da Seguridade Social, que abrange as áreas da saúde, assistência e previdência. Também foi instituído o orçamento de investimento das empresas estatais, no qual se autoriza os montantes para investimentos que cada empresa pode realizar no exercício financeiro. Outras inovações importantes introduzidas pela Carta Magna são a previsão do plano plurianual e da Lei de Diretrizes Orçamentárias,
com os quais os orçamentos anuais devem se conformar. O plano plurianual estabelece de forma regionalizada as diretrizes, objetivos e metas da administração pública federal para as despesas de capital e para as relativas aos programas de duração continuada. Quanto à lei de diretrizes orçamentárias, esta compreende as metas e prioridades da administração pública, incluindo as despesas de capital para o exercício financeiro subsequente, orienta a elaboração da lei orçamentária anual, dispõe sobre as alterações na legislação tributária e estabelece a política de aplicação das agências financeiras oficiais de fomento. O substitutivo do senador Francisco Dornelles ao projeto de lei 229 de 2009, ele vai na linha de adequar a lei geral de orçamentos ao que dispõe a Constituição, além de complementar o esforço de ajuste fiscal iniciado com a lei de responsabilidade fiscal ao dotar a lei orçamentária de execuibilidade e capacidade de proporcionar relações financeiras seguras, estáveis e previsíveis. Com este objetivo, são propostos mecanismos de compensação que atuarão principalmente sobre restos a pagar e abertura de créditos adicionais, além do estabelecimento de melhores controles, de melhores mecanismos de controle, em especial das transferências voluntárias e subvenções, das operações com fundo onde haja recursos públicos, aperfeiçoamento de definições legais e de procedimentos de contabilidade governamental. Ocorre que essas temáticas são de natureza tipicamente federativa, por guardarem relação direta com a própria autonomia financeira da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos municípios, razão pela qual deverão ser amplamente debatidas pelo Senado Federal. Apenas para exemplificar, a Lei de Responsabilidade Fiscal exige que a LDO, em todos os níveis federativos, traga anexos indicando as metas, bem como os riscos à gestão fiscal. Isso mostra que as normas gerais sobre finanças públicas influenciam as políticas financeiras de todos os entes da Federação, o que evidentemente desperta nesses mesmos entes o interesse em participar da discussão das eventuais alterações na Lei Geral de Orçamentos. Isso porque são proposições legislativas que interferem nas decisões de planejamento e de gasto público, atraindo assim o legítimo interesse de governadores, prefeitos e gestores nos três poderes, além, é claro, dos cidadãos e dos contribuintes. Esse debate também traz uma oportunidade de consolidação e simplificação das normas financeiras, muitas delas espalhadas em normativos produzidos até mesmo fora do Congresso Nacional. Se tivermos a felicidade de participar da construção de um entendimento ao redor, ministro Gilmar, das mudanças a serem feitas na Lei Geral de Orçamentos, assumo aqui, neste seminário, o compromisso de garantir o espaço na agenda do Congresso Nacional para que tais mudanças sejam debatidas, votadas e implementadas na legislação. Nesse sentido, nosso compromisso é o de reforçar as instâncias de deliberação do Congresso Nacional em matéria orçamentária, proporcionando que ambas as casas, aqui representadas por mim e pelo presidente Henrique Eduardo Alves, possam produzir anualmente um orçamento que seja uma verdadeira contribuição para o desenvolvimento nacional e a distribuição de nossas riquezas. Eram essas, com muita satisfação, as nossas
palavras, faço questão de trazê-los aqui. Grato, senhor presidente. Nós encerramos, então, assim, as atividades desta mesa de abertura. Agradecemos as autoridades que integram esta mesa. Desfaremos, portanto, convidando-as que tomem os reservados, os lugares reservados no auditório, ao tempo que solicitamos, gentilmente, ao ministro Gilmar Mendes que permaneça nesta mesa, uma vez que estará tomando parte no próximo painel, no primeiro painel deste evento. Na continuidade do seminário, nós teremos, então, o primeiro painel que tratará a visão dos especialistas. E para compor, então, este primeiro painel, nós convidamos o senhor ministro Gilmar Mendes, ministro do Supremo Tribunal Federal, também professor do mestrado acadêmico do IDP. Por favor, queira tomar o seu lugar à mesa. Também o senhor José Roberto Afonso, pesquisador da FGV. Por favor, também a senhora Clara Bugarin, ex-presidente do Conselho Federal de Contabilidade. Também o senhor Hélio Tolini, assessor da Câmara dos Deputados. Ainda o senhor Celso Correia, professor doutor do IDP. Senhores, por favor, queiram se acomodar à mesa diretora, por gentileza. Passamos a palavra ao senhor ministro Gilmar Mendes, que será o moderador deste primeiro painel. Bom dia a todos. Tenho o prazer de participar como moderador deste primeiro painel, dessa mesa redonda, a visão dos especialistas, nós já falamos, que tem como participantes o professor José Roberto Afonso, doutora Clara Bugarin, doutor Hélio Tolini e o professor Celso Correia. E, sem mais delongas, nós passamos logo à exposição, cada qual disporá de 15 minutos. Eu gostaria apenas de fazer um registro, por justiça, que nós só conseguimos realizar este evento no tempo em que ele foi programado, graças ao esforço desenvolvido, engajado, pelo Zé Roberto Afonso, que sempre encontra motivação e tempo para se dedicar a esses temas relevantes de reforma institucional. Então, gostaria, em nome do IDP e também da FGV Projetos, fazer aqui o registro dos nossos agradecimentos. E, sem mais delongas, passo-lhe, então, com a palavra, o professor José Roberto Afonso, para a sua exposição sobre a temática. Bom dia. Muito obrigado, ministro. O que eu queria, complementando, na verdade, sobretudo, agradecer aos colegas das mesas, porque a gente sempre está por aqui no IDP ou na FGV. Agora, os outros colegas foram chamados em cima da hora, todo mundo com compromissos, né, e se dispuseram a vir, e eu quase que diria que o evento quase poderia acabar assim que começou, com o compromisso dos dois presidentes da Câmara e do Senado de retomar a votação dessa matéria, que é, não precisamos nem dizer aqui, da sua importância. Eu vou fazer uma intervenção breve, na verdade, para dar espaço, né, para puxar as apresentações aqui dos colegas. Eu até tomaria a liberdade de recorrer ao PowerPoint, porque a minha intervenção aqui é mais para voltar na história. Eu confesso a vocês que eu mesmo não conhecia tanto a história da Lei 4.320 e o trabalho, principalmente feito pela Biblioteca da Câmara, né, Mônica, né, e com o apoio do Tolini, a gente conseguiu resgatar, e aqui tem os links, que obviamente ninguém precisa ler, mas depois já está na página, né, do seminário, a história da elaboração da Lei 4.320, e é extremamente rica, né? Quando dizem que a história sempre, né, nos dá lições, eu fiquei impressionado com a coincidência, na minha opinião, com vários aspectos da história dessa lei com o que nós estamos vivendo hoje, né? Primeiro, antes de tudo, acho que não custa lembrar que o Brasil tem uma tradição histórica muito longa
de contabilidade, de orçamento, e que eu acho que nós brasileiros não temos, a maioria, pelo menos os leigos, e mesmo muitos especialistas de fora, né, da área, não tem noção de quão avançado são peças que a gente, né, que a gente trabalha, processo que a gente trabalha, e também essa história. Por exemplo, em 1922 foi baixado um decreto que criou a contabilidade pública, o Código de Contabilidade da União. Na época, Tesouro Nacional ainda era com TH, mas esse código detalha a organização, vários aspectos que depois vieram aparecer na Lei 4.320. Define exercício financeiro, dispõe sobre receita, sobre despesa, organiza a gestão pública. É uma coisa que eu achei muito curiosa, ele se preocupa em responsabilizar os agentes que tomam as decisões de gasto, né? Na verdade, a gente passou quase que 80 anos e voltamos um pouco na discussão, na essência da discussão da lei de responsabilidade fiscal, você acaba voltando o que estava até na conclusão desse decreto de 1922. Bom, a origem em si da lei, pelo que a gente viu, do projeto de lei que veio da origem à Lei 4.329, foi a terceira conferência de contabilidade pública e política fazendária realizada em 1949. Aparentemente, pelo que a gente leu, já existiam grupos de trabalho anteriores à conferência. Na conferência se consolidou uma proposta que foi então encaminhada ao Ministério, ao Governo Federal, Ministério da Fazenda, Ministério da Justiça e o poderoso DASP, né? Eram muito citados. Pouco tempo depois, em maio de 1950, os parlamentares, um grupo de parlamentares, pelo que a gente entendeu, acho que não foi só um, mas quem apresentou o projeto foi o deputado Berto Condé, do PTB de São Paulo. Eles registram que cansaram de esperar o governo, o executivo, se decidir e enviar o projeto ao Congresso, e eles resolveram tomar a iniciativa de apresentar um projeto para criar uma norma nacional. Muita ênfase, na verdade, a gente estava relendo toda a justificativa do projeto, eu diria quase que 90% da discussão é preocupados em padronizar e nacionalizar classificações e processos entre União, Estados e municípios. Aliás, espantosamente, pelo menos para mim, eles chegam a registrar que a nova modelagem que estaria sendo proposta já estaria sendo seguida por Estados e municípios, e não pelo governo federal, ou pelo menos até 1950. Aqui a gente só copiou o link, está ali, quem eventualmente tiver interesse, tem tanto o projeto original, a justificativa, quanto a sua tramitação, sendo que é um arquivo que tem 950 páginas que detalha, a Câmara fez, né, um facsímile de todas as peças que o compuseram. A gente destacou até aqui algumas palavras, eu acho que não queria aqui repetir para não me alongar, mas a ênfase dos parlamentares foram o tempo todo a necessidade de ter regras nacionais e regras estáveis. E que por conta disso estava sendo todo aproveitado um trabalho, né, oriundo dessa conferência, um grande consenso entre técnicos fazendários dos diferentes governos. Esse aqui é só a capa aí desse facsímile que tem 900 páginas. E eu queria destacar sobre a tramitação do projeto. O projeto foi apresentado em 1950, e em 2 anos ele foi votado na Câmara dos Deputados. Teve emendas logo de início do deputado Leomar Balieiros, mas vários outros, sempre foi mais citado, mas a gente foi descobrir outros deputados apresentando também propostas. Projeto aprovado na Câmara em 52, vai para o Senado, e no Senado demora 10 anos. A história do Senado é que está um pouquinho, a gente não tem grandes detalhes, mas o projeto que volta, o Senado faz um substitutivo, o projeto volta para a Câmara aprova o substitutivo do Senado, e aí começam umas coisas bastante curiosas, né? Acho que muitos dos que estão aqui já trabalham na área já sabem, mas muita gente acha que essa lei, por ser de 1964, é uma lei do golpe militar. Na verdade, é uma lei que foi aprovada. Aprovado mesmo foi no final de 1963, e o presidente João Goulart deixou para sancionar
faltando 3 dias do final do prazo, que senão a lei ia acabar sendo, né, sancionada. E sancionou com vários vetos. Eu acho que a gente contou cerca de 15 vetos. Então a lei sai em 17 de março com vários vetos. E, na minha opinião, aí que vem a coisa mais interessante, só reforço o que a gente estava contando, que a gente vinha retratando antes. O Congresso examina de pronto os vetos e derruba, já depois do golpe militar, a sessão principal começa em 5 de abril, ou seja, aí já assim na vigência, né, do golpe militar, e cerca de 12 dispositivos que hoje constam na Lei 4.320 foram vetos derrubados pelo Congresso Nacional e que depois vieram a ser sancionados pelo presidente Castelo Branco. Acho até que é uma das primeiras leis que ele, né, ainda que a lei seja anterior, na prática ele teve que republicar toda a lei, e poucos vetos permaneceram, né, nessa lei. Quer dizer, a história, na minha opinião, a se tirar aí da tramitação, acho que desse projeto, primeiro seriam, acho que, 2 pontos. Uma, a iniciativa da sociedade civil, obviamente organizada, né, especialmente de quem trabalhava na área, liderado pelos contadores dos diferentes níveis de governo, e a iniciativa, a liderança e a firmeza do Congresso Nacional em tocar essa matéria. O projeto não é do governo federal. Na tramitação não está claro que o governo eventualmente tenha se oposto, deve ter participado, mas impôs uma série de vetos. Aliás, as matérias todas vetadas são matérias técnicas, até porque nessa lei não, né, é uma coisa muito hermética, que a gente sabe, e mesmo assim o Congresso foi lá e falou, não, tem que voltar e tem que se aplicar isso. Inclusive, entre os vetos, eu destacaria o que envolve endividamento público, que é o Congresso cobrando que o processo de endividamento público tinha que constar dentro das leis orçamentárias. Obviamente, aplicação imediata. Bom, o presidente, eu não vou entrar no mérito, Clara, Ottolini, Celso vão falar aqui, mas eu queria destacar, como o deputado Henrique Alves já colocou, essa é uma lei que, para a época, extremamente revolucionária. Em particular, eu queria destacar só um aspecto, que é a despesa pública seguir regime de competência. Quando eu estive trabalhando no projeto de lei de responsabilidade fiscal, uma das coisas que chamava a atenção era que em vários países ricos, né, avançados, há só cerca de 20 anos atrás, o que estava sendo chamado uma reforma fiscal era adotar regime de competência para despesa pública. Né? Grandes países seguiam o regime de caixa até pouco tempo e não contabilizava a despesa pelo seu compromisso, coisa que a gente criou aqui em 1964. Eu não sei nem quantos países tiveram isso, né, antes do Brasil. Mas era uma inovação muito importante que foi feita na época. A lei é importante. Agora, obviamente, a aplicação imediata dela sofreu, especialmente, dois aspectos. Um, o peso da centralização, né, política imposta pelo governo militar, o esvaziamento do Congresso, o esvaziamento do orçamento. Você vai e cria o orçamento monetário, né, você tira as despesas financeiras de dentro do orçamento, o poder de emitir dívida deixa de tramitar no processo orçamentário e você aprovar o orçamento por decurso de prazo. Eu não vi um levantamento, mas eu até tinha curiosidade de saber quantos orçamentos durante o governo militar não foram aprovados por decurso de prazo. O pouco que eu acompanhei, acho que era tudo por decurso de prazo. O outro aspecto, e aí eu queria cair aqui na parte nossa econômica, tinha a ver com a superinflação. A inflação muito elevada ajudou, na minha opinião pessoal, a distorcer um elemento chave que tinha na lei que tem ainda na lei 4.320, que é a lógica entre o processo orçamentário, processo financeiro e o processo patrimonial. É uma lei que tem uma consistência perfeita. A sua aplicação, e sobretudo num contexto inflacionário, é que vem a distorcer. E eu estou destacando isso para tentar aqui fazer a meia, como eu sou economista, fazer a meia culpa dos economistas. Acho que muitos dos problemas que a gente ocorre, aliás, já antecipa assim, de fato, o nome contabilidade criativa não é muito bom. O problema não está na contabilidade,
Né? Não está no orçamento propriamente dito, e sim na leitura que os economistas fazem e nos indicadores que nós fazemos. A dívida pública nesse país, como vocês conhecem, né, todo mês é divulgado, né, na imprensa e tal, não vem da contabilidade pública, vem da contabilidade privada e mesmo assim é particular. O Banco Central que faz essa mensuração, desde 1983, nós estamos em 2014, na essência o cálculo que a gente faz hoje é o mesmo que a gente fazia em 83. A dívida pública que a gente conhece, que está nos jornais, na verdade é o crédito que o setor bancário deu ao governo. Né? Vários componentes da dívida pública não constam da dívida pública, ainda mais aqui numa casa de direito, até por estar no noticiário da Ordem do Dia, precatórios. Os precatórios judiciais não constam nem na dívida líquida, nem na dívida bruta. Agora, está na contabilidade pública, né? Até por força do que estava previsto na 4.320. Por adotar regime de competência, o compromisso que um governo assume, ainda que deixe para pagar para o futuro, está registrado nos balanços como resta a pagar. Aliás, eu não resisto a fazer um comentário aqui que ilustra o presidente Renan, o presidente Requiovo já colocaram a necessidade de modernizar ali até nos conceitos. Né? O governo federal fechou ano passado, já não me lembro direito, 160 ou 180 bilhões de reais de resto a pagar. Isso é qualquer coisa menos um resto. Né? Na verdade, é um atentado à língua portuguesa chamar isso de restos a pagar. Mas a filosofia está correta do registro e está lá registrado. Está perfeitamente contabilizado, conhecido, mas na hora que os economistas que seguem uma convenção de olhar a dívida pública, eu olho um dado do Banco Central que não olha o que está no balanço público, embora seja publicado e conhecido. Confesso que até hoje não sei direito por que não se considera pelo menos resto a pagar. O que estados e municípios devem para a Previdência Social, o que devem para o INSS, que todo mundo sabe que não é pouco, está na contabilidade pública, mas, de novo, como o credor não é banco, não é um sistema financeiro, não aparece. Então, eu acho assim, a origem vem um pouco com a inflação, de um lado, com o desconhecimento, mas na prática, assim, as convenções, que permitiria que chamar as convenções econômicas, que a gente ainda segue hoje no Brasil, ignoram as nossas práticas, os nossos documentos contábeis. Quem sabe, e aqui eu queria concluir, esse aniversário de 50 anos da lei, jogue foco não apenas na necessidade da sua revisão, da sua modernização, né, da sua ampliação, e acho que muito relevante aqui a gente ver o compromisso do senador Renan, do senador Henrique Alves, dessa matéria voltar a tramitar no Congresso Nacional, como eu acho também que era necessário que nós técnicos, nós analistas, em especial os economistas, fizessem um debate mais aberto, mais franco, sobre finanças públicas, sobre a economia do setor público, e fossem, não ficassem tão presos apenas a alguns dogmas ou alguns documentos, e ampliassem a oportunidade de análise que nós temos hoje em torno de todos os documentos que são publicados, né, de orçamento e balanço. E, para concluir, acho que quando a gente começou falando do processo lá de 1949, de 50, quiçá, ou quem sabe, oxalá, talvez que seja a melhor parte, a gente aproveite essa etapa para reanimar, desde a sociedade civil organizada, os conselhos de contabilidade, administração, de economia, as várias associações aí envolvidas, a puxar esse debate, que na verdade ficou claro na leitura de 50, que foi a partir de um movimento da sociedade que o Congresso resolveu se mexer. E também, eu acho que esse movimento é importante até para dar respaldo aos parlamentares, porque, vamos convir, essa é uma matéria hermética, né, e vai ser pela sua natureza. Né, não é uma matéria fácil no sentido, né, de ser lidada. Agora, é uma matéria crucial para o nosso dia a dia. Então, acho que nós técnicos, nós especialistas, nós técnicos, temos um papel fundamental de tentar voltar com esse tema ao debate e de dar força ao Congresso Nacional. E eu tenho certeza que, se o Congresso se mexer, o Executivo também vai se mexer nas áreas técnicas do Ministério da Fazenda, do Ministério, né, do Planejamento, nas secretarias estaduais de Fazenda, secretarias municipais. Nós vamos ouvir aqui alguns representantes nas próximas
Eu não tenho dúvida nenhuma que há um interesse em a gente consolidar e ampliar, fortalecer e modernizar essa lei 4.320, para que a gente tenha um orçamento nesse país, um orçamento, contabilidade pública mais realista. Sem querer ser simplório, na minha opinião pessoal, não faltam capacidade técnica, acho que não faltam propostas. As propostas, inclusive, já estão conhecidas. Pelo pouco que eu acompanho aqui na ocasião de seguir aqui, as divergências, na minha opinião pessoal, são pequenas, são em torno de detalhes que nada impede que, havendo vontade política de nós técnicos, de manifestarmos, dizer a importância, né, de mexer nessa matéria, até para darmos respaldo a quem está no executivo e a quem está no legislativo, ter a vontade de avançarmos, de darmos um passo além e voltar, e neste século fazermos uma reforma tão modernizadora, tão estruturante quanto foi a da 4.320 há 50 anos atrás. Muito obrigado. Agradeço ao Zé Roberto Afonso e passo em seguida a palavra à doutora Clara Bugarelli. Bom dia. É com muita satisfação que participo desse evento promovido pelo Instituto Brasiliense de Direito Público. Gostaria inicialmente de cumprimentar as ilustres autoridades presentes em nome do nosso excelentíssimo senhor ministro do Supremo Tribunal Federal, ministro Gilmar Mendes, já dizendo da honra de participar desse debate tão importante para o nosso país. E também saudar todos os presentes, desejando que nosso encontro, debates e sugestões inspiradoras, elas promovam as mudanças que tantos desejamos e que a sociedade clama. E pelo que nós ouvimos aqui, está na abertura, né, tanto do senador Renan Calheiros, como do presidente também da Câmara, acredito que os nossos objetivos já começam a ser atingidos. Exalto inicialmente o jubileu de ouro da Lei 4.320, que pela sua longevidade, como já foi relatada, já demonstra que se trata de uma das legislações mais bem construídas do período republicano recente, cujas contribuições são inegáveis, sendo considerado um marco legal para o setor público em matéria orçamentária, tendo surgido em um período historicamente difícil para a administração pública brasileira, quando a política democrática e econômica estavam fragilizadas, auxiliando o governo da época a ter maior rigidez e controle das contas, combatendo o desequilíbrio orçamentário, além de um planejamento mais estratégico das ações de governo. Analisando a sua estrutura, pode ser constatada que, através de 115 artigos, a Lei 4.320 está dividida em dois campos: o orçamentário, dos artigos 1 a 82, e o contábil, dos artigos 83 até o 106. Como se observa, esta é realmente uma lei geral de orçamentos na sua forma e essência. Todavia, a partir da Constituição de 88, várias questões foram alteradas, dentre as quais destacamos a importância do planejamento público e de seus instrumentos, aprimorados com a promulgação da Lei de Responsabilidade Fiscal, tratando os orçamentos como instrumentos de planejamento, como devem ser tratados, e não como instrumentos autônomos de gestão fiscal. Estas mudanças, por si só, exigiriam toda uma nova concepção do modelo de planejamento do setor público e alterações profundas na nossa Lei Geral de Orçamentos, que, embora necessárias, foram sendo adiadas e contornadas de forma precária, para suprir lacunas e definições importantes. Conseguimos conviver com essa realidade até os dias atuais,
mas a necessidade e evolução da sociedade e do setor público exige o enfrentamento dessa questão com o intuito de oferecer ao país um modelo mais abrangente e a definição de um marco legal mais adequado em matéria fiscal, de planejamento e orçamento. Assim, é preciso exaltar o planejamento e seus instrumentos como garantias e expressões dos Estados democráticos de direito. Nesse aspecto, embora os méritos da Lei 4.320 sejam inquestionáveis e sua contribuição à organização dos orçamentos de extrema relevância, a mesma não incorporou e não mais reflete os anseios da nossa sociedade por transparência, eficiência, eficácia, efetividade e, acima de tudo, qualidade do gasto público. Nem tampouco expressa o modelo proposto pela Constituição Federal de 88, necessitando de mudanças urgentes para recompor um dos marcos importantes da democracia e do conflito redistributivo de renda, pois é preciso estar em atenção permanente sobre a forma como a sociedade irá financiar o Estado e como o Estado alocará esses recursos para a promoção do bem-estar social. É fundamental colocar na agenda nacional a discussão sobre o papel da política fiscal para o desenvolvimento dos Estados e sua autonomia e independência, a exemplo do que ocorre com os avanços que tivemos na política monetária do nosso país, como autoridade monetária independente. Todavia, deixo essas questões para serem exploradas pelos demais expositores e vou me concentrar na área contábil, que é exemplo das mudanças necessárias, requer uma reflexão amadurecida sobre os fenômenos contábeis e sua repercussão no patrimônio social e individual de pessoas físicas e jurídicas. Nosso desafio perpassa pelo processo de adoção no nosso país do paradigma científico para a contabilidade aplicada ao setor público, pois como ciência social e aplicada, deve gerar informações úteis, tempestivas e fidedignas sobre os fenômenos que se manifestam no mundo real e envolvem atos e fatos que geram alterações patrimoniais, com o propósito de orientar a correta prestação de contas, o processo de tomada de decisão e, acima de tudo, a instrumentalização do controle social. Essas considerações são essenciais para que as pessoas percebam que a contabilidade mudou e não pode mais ser percebida como demonstrativos que nem sempre são claros e, por vezes, ao invés de esclarecer, mistificam fenômenos do mundo real ou possibilitam o questionamento sobre resultados e critérios adotados para sua mensuração. Nessa perspectiva, senhor mediador, ministro Gilmar Mendes, devemos reconhecer todos os fenômenos reais, mensurar, registrar, evidenciar, interpretar e explicá-los. Assim, quando Vossa Excelência chama a atenção para um fenômeno como o recebimento de doações para pagamento de multas aplicadas pelo STF, independente de qualquer discussão, do ponto de vista científico, é um fenômeno contábil que provoca alterações patrimoniais de quem realiza a doação e de quem as recebe, devendo ser registrados corretamente e de forma fidedigna, para apresentar os valores desses patrimônios, demonstrando sua ocorrência e possibilitando aos diversos usuários da informação contábil sua atuação, seja a sociedade, os órgãos de fiscalização e os demais interessados, com o intuito de possibilitar o verdadeiro conhecimento sobre o fenômeno contábil e seus desdobramentos, como a origem dos recursos foi devidamente contabilizada, o recebimento de doação é rendimento tributável,
A omissão de informações representa crime tipificado pela legislação tributária, dentre outros aspectos. Enfatizo que o papel e objetivo da contabilidade é gerar informações úteis, tempestivas e fidedignas para os mais diversos usuários e, no setor público, possibilitar o controle social. Pois bem, senhoras e senhores, nesse contexto, devemos sim estar comemorando os 50 anos da Lei Geral do Orçamento, mas torço e envidarei todos os esforços para comemorarmos nos próximos 50 anos uma lei de política fiscal. Coloco essa questão como ponto central das nossas reflexões, pois pela maturidade e níveis de desenvolvimento que o país atingiu, estamos prontos para colocar a questão de forma mais estratégica e abandonar determinadas discussões pontuais, o que não significa deixar de resolver os problemas que devem ser equacionados, sob pena de produzirem enormes prejuízos ao modelo brasileiro, inclusive à convivência, autonomia e harmonia entre os poderes constituídos, como a questão da forma estabelecida para o envio das propostas orçamentárias e a incorporação à lei orçamentária anual dos poderes judiciário e legislativo ao poder executivo, apenas para citar uma das questões que devemos resolver. No momento em que colocamos em discussão um tratamento mais estratégico para a política fiscal, chamamos a atenção de que a maioria dos países desenvolvidos já está tratando a questão fiscal com autonomia e de forma independente do executivo, a exemplo do que ocorre com a política monetária, pois nossa experiência e aprendizado já revelaram a importância de lidar com essas políticas de forma autônoma, para a garantia dos pilares econômicos e do desenvolvimento social, econômico e sustentável. Portanto, a discussão não pode ser iniciada a partir do orçamento, que em definição básica representa a fixação de despesas e a estimativa de receitas para o exercício financeiro. Inicialmente, devemos nos voltar para a definição da política fiscal e dos seus objetivos. A partir dessa concepção, pode ser estabelecido limite de gastos e estimar receitas, com bases e critérios norteados pela política fiscal e com base reais de custos. Do contrário, criamos apenas mecanismos burocráticos e desperdício de tempo sem gerar informações fidedignas, pois não sabemos quais os objetivos a serem atingidos. Dessa forma, a discussão fica minimizada. A alocação de recursos para atender objetivos menores, pessoais e específicos. Portanto, temos três desafios no aniversário dos 50 anos da Lei Geral dos Orçamentos. O primeiro é evoluir por uma lei de política fiscal. Nesse contexto, não podemos deixar de enfrentar problemas pontuais, tais como: qual deverá ser o modelo de elaboração e incorporação das propostas orçamentárias dos demais poderes com a proposta do Executivo, de forma a garantir a autonomia dos poderes? Qual deverá ser o tratamento para controle da execução dos orçamentos? Como tratar os déficits financeiros dos orçamentos anuais se os mesmos não são contemplados na lei? Apenas a destinação dos superávites financeiros que podem ser utilizados como fontes para a abertura de novos créditos adicionais, dentre outros. E o segundo desafio seria a elaboração, discussão e controle da execução dos orçamentos, redefinindo a elaboração dos orçamentos, pois não pode ficar restrita à questão incremental, ou seja, define-se o índice de correção a ser utilizado pelas unidades gestoras e se mantém os mesmos programas, independente das mudanças que ocorreram ou das novas necessidades sociais, ou ainda dissociadas dos problemas reais a serem enfrentados.
e as discussões elas devem abranger aspectos macros e microeconômicos, sem desconsiderar aspectos pontuais de defesa de interesses legítimos, pois o Congresso ou os parlamentos estaduais e municipais são as legítimas arenas de discussão sobre o conflito redistributivo. Nesse contexto, assume papel relevante na agenda nacional a discussão, como aqui já foi dito, do orçamento impositivo, que encontra espaço relevante desde que não seja mais uma imposição rígida e inflexível, que restrinja a capacidade para enfrentamento de mudanças de cenários ou exigências reais de intervenção do setor público. E quanto ao controle da execução dos orçamentos, ele deve ser capaz de definir a busca pela qualidade do gasto público, dos níveis de eficiência e economicidade das unidades gestoras. A forma adotada e praticada estimula o desperdício de gasto, pois as unidades gestoras têm por desafio a manutenção do orçamento para que não sejam prejudicadas com cortes ou contingenciamentos, ao invés de defenderem a economia dos gastos. E o terceiro grande desafio seria a utilização da contabilidade na sua essência, utilizar a contabilidade como ciência social e aplicada, com os novos paradigmas e conceitos advindos do processo de convergência com as normas internacionais. A utilização dos princípios contábeis, inclusive o de competência integral para as receitas e despesas do setor público e registro de todos os fenômenos que afetam o patrimônio, independente de serem ou não despesas ou receitas orçamentárias. A utilização do sistema de informação de custos que orientem a busca pela eficiência e efetividade dos gastos públicos, que mensurem corretamente os custos dos serviços e obras prestados à população e que estimule a qualidade do gasto público, orientando a elaboração dos orçamentos anuais. A utilização também de demonstrativos contábeis e notas explicativas que sejam capazes de evidenciar os critérios utilizados para mensuração de ativos, passivos, receitas e despesas, gerando informações que orientem a tomada de decisão. Informe aos diversos usuários e, como já citado, instrumentalize o controle social, evitando práticas desaconselháveis ou omissão de patrimônio e obrigações. Dessa forma, senhoras e senhores, estaremos aptos a comemorar os próximos 50 anos com a lei de política fiscal e uma autoridade fiscal autônoma e independente, apoiada por uma contabilidade que reflita os fenômenos do mundo real e gere informações úteis, tempestivas, fidedignas aos diversos usuários, que mensure as alterações patrimoniais e responsabilize os causadores de danos ao patrimônio público, ao invés de socializar simplesmente custos. Muito obrigada. Obrigado. Agradeço a doutora Clara Bugarim por sua esclarecedora exposição e passo desde logo a palavra ao doutor Hélio Tolim. Obrigado. Queria cumprimentar os colegas de mesa, em nome do excelentíssimo ministro Gilmar Mendes. Eu, como consultor da Câmara dos Deputados, não sei se poderia projetar, também tem uma apresentação PowerPoint aqui. Eu, como consultor da Câmara dos Deputados, eu vou me ater a alguns aspectos da legislação 4.320 que dizem que o Poder Legislativo teria mais interesse. O primeiro deles é a questão da abrangência da lei orçamentária, que está definida na Lei 4320. Naquela época, década de 50, início dos anos 60, já houve a preocupação dos legisladores de que a lei orçamentária abrangesse todas as receitas e todas as despesas de todas as entidades públicas da administração centralizada e órgãos de governo. Então, é um princípio
chamado princípio da universalidade, né, de que todos os gastos do setor público devem estar incorporados na lei dos orçamentos. Então, para a época, foi um avanço muito grande. E até hoje nós temos diversos países que lutam muito para conseguir essa abrangência. Aqui na América Latina, eu diria que a maioria dos países, infelizmente, não conseguiu ainda ter uma abrangência plena de seus orçamentos. E tem um detalhe que a Lei 4320 também colocou a respeito dos fundos especiais, dizendo que deveriam haver demonstrativo das receitas e dos planos de aplicação desses fundos especiais. Os nossos países, colegas aqui na América Latina, até hoje têm uma série de problemas com isso. Eles chamam de fideicomissos, né, os fundos públicos. E existe um país na América Latina, existem vários, mas existem países importantes que têm 300 fundos fora do orçamento público até hoje. Então, na verdade, o Congresso nesses países, o Poder Legislativo, não tem controle do que está sendo gasto. Tá? 300 fundos estão fora do orçamento, estão fora da conta única desses países. Então, no Brasil, nós tínhamos os fundos de fora naquela época, mas tinha a previsão de que houvesse transparência deles. Depois, os fundos foram incorporados ao orçamento. Um grande avanço. Como é que avança aqui? Um outro ponto importante para o Poder Legislativo, depois da abrangência da lei orçamentária, quer dizer, a abrangência é saber o que eu estou controlando. Eu, como Congresso, o que eu estou controlando. A segunda questão que eu coloco ali são as autorizações que o Poder Legislativo tem que dar para o Poder Executivo para que esse possa executar os gastos, né? Então, o primeiro deles, mais óbvio, é a questão de abrir créditos adicionais. E tem toda essa parafernália que a maioria dos senhores já conhece, dos créditos suplementares e créditos especiais, que têm que ser autorizados por lei e abertos por decreto, e os créditos extraordinários, que podem ser abertos por decretos do Poder Executivo em situações muito específicas definidas pela Lei 4320. Isso que para a gente, eu trabalho na área do orçamento público há 27 anos, isso desde que eu comecei sempre foi assim, para mim é natural que seja assim. Só que nos outros países da América Latina, na grande maioria dos países da América Latina, não existe formalização nenhuma. Nós temos aqui o secretário do Orçamento. Nesses outros países, o correspondente ao secretário do Orçamento, ele entra no sistema e aumenta o orçamento da unidade do Ministério da Agricultura, do Ministério da Defesa, tira do Ministério da Ciência e Tecnologia, ao bel prazer dele. É claro que ele não faz isso de forma aleatória, mas ele faz sem nenhum ato, sem nenhum ofício, sem nenhum documento. Às vezes, quando é uma alteração importante, ele telefona lá, ó, estou aumentando aí seu limite, seu orçamento em 10. Às vezes não telefona, o cara descobre lá no dia, vai acessar o sistema, sofreu um recorte, que nem eles falam, foi recortado o orçamento. Então, o que para a gente é totalmente consagrado há décadas, é natural, nos outros países, inexiste. Países importantes, tá? Nossos vizinhos aí. Já naquela época também, a 4320 colocou a questão das operações de crédito para antecipação de receita, disciplinou isso, que o Executivo só poderia fazer se houvesse autorização específica. A questão da indicação de quais fontes o Executivo podia utilizar para abertura de créditos adicionais. E também o próprio Legislativo disciplinava como apropriar as receitas de operações de crédito e alienação de bens imóveis entre as receitas orçamentárias. Um outro ponto aqui, depois da abrangência, depois das autorizações que se dá ao Poder Executivo, o outro ponto de interesse legislativo é a questão da transparência. Tá? Se nós formos olhar o que se exige hoje de transparência e o que está na Lei 4320, é claro que é muito mais do que nós tínhamos na época que a Lei 4320 foi promulgada, em 64. Mas o que está na Lei 4320, 50 anos atrás, eu diria que é um requisito de transparência respeitável. Então, nós temos aquelas exigências ali a respeito do projeto de lei orçamentária, que o projeto de lei deve ter uma mensagem colocando a situação econômica e financeira do país, justificando a política econômico-financeira do governo e justificando os itens de receitas e despesas. Na verdade, a parte receita, toda a legislação de receita também tem que vir anexa ao projeto de lei.
E isso parece assim bobo, mas, de novo, vários países não fazem isso até hoje. O projeto de lei de orçamento em si mesmo, a L4320, estabeleceu uma série de classificadores que são obrigatoriamente, devem constar na lei, classificadores econômicos, orgânicos, funcionais, programáticos, né? Exigiu que houvesse também sumários das receitas por fonte e sumário das despesas por funções. Então, dando assim um caráter gerencial para quem estivesse olhando o orçamento. E, além disso, a exigência de tabelas explicativas, né? A 4320 exigia que o orçamento fosse acompanhado da receita arrecadada nos 3 anos anteriores ao ano do orçamento, aquela receita do ano que você está preparando o orçamento e a receita do ano a que se refere o orçamento. O que faltou ali na época foi, mas também seria um avanço muito grande, seria a obrigação de constar estimativas de receitas para os anos seguintes, né? Mas vejam só, estamos tratando aqui de 5 exercícios. Na despesa também, a obrigação de ter a despesa do ano anterior, a despesa do ano corrente e a despesa do ano que está se fazendo o exercício. Então, requisitos de transparência interessantes daquela época. Um outro elemento importante para o Congresso, além da transparência, além da abrangência, além das autorizações, o Congresso quer saber também a questão do controle fiscal, né? E aqui, talvez, muito preliminarmente, né, 50 anos atrás, evidente que o grande avanço nessa área foi a Lei de Responsabilidade Fiscal, mas, de qualquer forma, você tem aí 2 elementos que eu consegui identificar, além da questão da dívida que o Zé Roberto mencionou, tem a questão das previsões plurienais, e eles tinham um quadro, né, quadro de recursos e aplicação de capital, em que as receitas e despesas de capitais tinham que ser apresentadas junto com o orçamento anual. Então, de certa forma, isso já dava uma visão de médio prazo, apesar que limitada, mas, enfim, já havia um princípio de visão, né? E interessante também que a instituição dos programas, né? E eles mencionam, na lei mencionam, os programas com as metas objetivas de cada programa, ou seja, os resultados que eu pretendo obter daquele programa. Esses programas constavam do orçamento plurianual. E, na verdade, apesar da gente estar elogiando tal, que já existiam os programas, na verdade, até antes de 64, quando a lei foi implementada, a maioria dos estados já aplicava isso, na verdade, esses programas, na época, eles eram muito mais uma lista, né? Eles eram quase que uma subdivisão da subfunção. Então, vinha debaixo do classificador funcional, vinham os programas, e o país todo tinha que adotar esses programas, né? Então, no fundo, não é a concepção de programas que nós temos hoje, que em cada esfera de governo define os seus próprios programas a partir dos problemas que ele identifica junto à sociedade. Um outro ponto de controle fiscal também, e aí é mais ou menos padrão no mundo, é a questão das propostas parciais de orçamento, né? Os setoriais, os ministérios, todos eles têm que, essas propostas deles têm que guardar conformidade com os limites globais estabelecidos pelo órgão central, né? Hoje esse processo é muito mais rígido, muito mais rigoroso, mas já estava na 4320 essa ideia aí. O último ponto que eu coloquei a respeito da 4320 é a questão da apreciação e aprovação da LOA, tá? São apenas 2 artigos na Lei 4320 que tratam desse processo de exame pelo Congresso Nacional. O primeiro deles é a questão do que acontece se o Executivo não encaminhar uma proposta de orçamento ao Congresso no prazo determinado, né? E a 4320 colocou desde aquela época que passaria a vigir como proposta do Poder Executivo a lei de orçamento que estivesse vigente. E isso é interessante porque hoje existe, talvez a maior parte dos países siga mais ou menos esse mesmo caminho, mas existe um grupo de países que diz que nessa situação o que vale é o projeto de lei apresentado no ano anterior pelo Poder Executivo. E essa solução aqui é mais democrática, porque você adota como proposta um orçamento que já foi avaliado pelo Congresso Nacional no ano anterior. Então, digamos assim, que já é uma coisa mais para o lado do Poder Legislativo. E o outro aspecto que a Lei 4320 regulava naquela época e que está agora derrogado pela Constituição de 88 é a questão das emendas, né?
Então, se colocava naquela época uma série de restrições na apresentação de emendas, na aprovação de emendas, né, que elas só poderiam ser atendidas se elas atendessem, não conflitassem com aqueles pontos que estão colocados ali. É, a minha última tela diz respeito a, de uma forma muito limitada, como eu disse, abordando apenas aspectos do Poder Legislativo, porque, na verdade, 4320 teria uma série de pontos de muito interesse para serem discutidos e aperfeiçoados. Eu coloquei apenas três pontos ali que dizem respeito mais diretamente ao Poder Legislativo. A primeira questão, a questão da apreciação legislativa. Quer dizer, hoje a Constituição Federal diz que o Congresso vai examinar a proposta orçamentária na forma do regimento comum do Congresso Nacional. Então, qualquer regulamentação que exista em lei complementar, ela é inconstitucional, né? Em princípio. Então, a questão que fica é se esse direito à autorregulamentação do Poder Legislativo, se ele é benéfico ou não. A grande maioria dos países envolvidos, países industrializados, apesar que eles são regimes parlamentaristas, mas mesmo os regimes presidencialistas têm restrições à intervenção do Congresso, né? As nossas restrições na Constituição são muito pequenas, a respeito de não poder reestimar receita, de não poder aumentar os gastos pessoal, de não poder cortar as despesas previstas de dívida, né? E mesmo assim o Congresso Nacional, infelizmente, utiliza um artifício que é identificar erros e omissões que está na Constituição, esse inciso, e através desse inciso o Congresso consegue, todo ano, fazer modificações na proposta de lei orçamentária. Então, essa questão eu coloquei aí apenas para a gente pensar um pouquinho se até que ponto vale a pena deixar a autorregulamentação plena do Congresso, ou seria mais interessante ter alguns parâmetros gerais em que o Congresso deveria atuar. Segundo ponto, a questão das regras permanentes, é que hoje nós temos um problema grande com as LDOs, que as LDOs, tanto do governo federal, até mesmo do governo estaduais, elas têm que incorporar uma série de legislação que são assim, já quase consolidadas, há vários anos são consolidadas na nossa legislação, e têm que ser repetidas em toda a LDO, porque a LDO só tem vigência de um ano. Então, isso seria muito facilmente resolvido se nós tivéssemos uma nova lei complementar e essa lei já tivesse estipulado todos esses aspectos. Eu coloquei como exemplo ali a questão da execução antecipada, né? O que acontece se o Congresso Nacional não aprovar o orçamento até o final do exercício financeiro? Como é que eu começo a execução no ano seguinte? Então, todo ano a LDO tem que disciplinar esse assunto, quando isso poderia estar resolvido de uma forma permanente. O último ponto da minha apresentação é a questão da alocação do gasto público, né? Hoje em dia, a participação parlamentar se dá através de emendas parlamentares, emendas individuais, emendas coletivas de bancada, né? E existiria uma outra forma de participação, talvez mais efetiva, que seria o Congresso participar da discussão dos critérios e das fórmulas que o Poder Executivo utiliza ou irá utilizar na alocação dos recursos, dos seus programas e das suas ações. Então, como poderia haver mais transparência no plano plurianual, os programas poderiam ter anexos demonstrando quais são os critérios que o Poder Executivo pretende utilizar para distribuir esse recurso, e o Congresso poderia dizer, olha, concordo com isso, discordo com isso, quero fazer assim, quero distribuir dessa outra forma. E, da mesma forma, com as próprias ações orçamentárias, também por ocasião da lei, poderia haver essa discussão aí, novamente o Parlamento poderia intervir, como se faz em diversos países industrializados. Era isso, queria agradecer a todos. Obrigado. Ministro. Preciso dar uma saidinha e queria passar a palavra ao professor. Desculpe. Passar a palavra ao professor Celso Correia, né, que da Casa do IDP. Só para adiantar, o ministro já está chegando. Bom dia a todos. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer o convite do ministro Gilmar Mendes e do Instituto Brasiliense Direito Público para estar aqui hoje, conversar um pouco com todos os senhores e senhoras sobre os 50 anos da lei de orçamento. Gostaria de cumprimentar também o professor José Roberto Afonso, a doutora Clara, a doutor Hélio. É um prazer estar aqui dividindo a mesa bancada com os
senhores. Muito bem. A perspectiva que eu gostaria de apresentar hoje, em alguma medida, vem ao encontro, talvez, com o que já foi dito aqui, mas é um pouco diferente. Eu gostaria de apresentar o que seria a visão da comunidade jurídica, a visão do ponto de vista jurídico sobre a questão dos orçamentos, sobre o que significaram esses 50 anos da Lei 4.320. E, de certo modo, essas décadas representaram, do ponto de vista jurídico, um esquecimento da matéria orçamentária, um esquecimento, diria lamentável, do direito financeiro. Em linhas gerais, é mais ou menos esse o sentido da minha fala aqui nesse evento, da minha participação. Muito bem, como já sabemos, a 4.320 já conta com cinco décadas e, quando sua edição, já foi dito aqui inúmeras vezes, a lei representava, a lei editada um pouco antes do início do regime militar, a lei representava um instrumento arrojado, um instrumento moderno para aquele contexto histórico. Não há dúvida disso. Não há dúvida também que essa lei ela trouxe uma contribuição significativa para o aperfeiçoamento do processo orçamentário, da contabilidade pública e, por que não dizer, para a própria institucionalização e padronização das finanças públicas no país. Disso não temos dúvida, creio eu. Bom, passados esses 50 anos, muita coisa mudou. O país, felizmente, retomou o caminho da democracia. O país tem uma nova Constituição, diria eu, mais sólida, mais rica. Venceu a inflação e podemos dizer que alcançou, em certa medida, a estabilidade monetária através do controle da inflação. E, finalmente, nós adotamos um regime de responsabilidade fiscal. Talvez, mais do que isso, o mais importante seja também os passos que nós demos e que ainda estamos a dar no caminho da efetivação dos direitos humanos e, por que não dizer, da redução das desigualdades sociais. Passos talvez não tão rápidos como gostaríamos, mas passos ainda assim relevantes, significativos. Tudo isso, é claro, acaba se traduzindo em custos orçamentários. De sorte que hoje nós temos um orçamento bem maior do que a maioria dos países com renda por habitante similar à nossa e um orçamento que talvez se aproxime dos países desenvolvidos, vamos dizer assim, ricos, para dizer de uma forma direta e simples. Eu não sou economista, acho que dessa forma simples a gente comunica bem. Muito bem. Mas, do ponto de vista do debate jurídico, apesar de todo esse crescimento do orçamento, apesar da institucionalização das finanças públicas e todo esse movimento aqui a que já me referi, esses 50 anos, em alguma medida, representaram um esquecimento da matéria orçamentária no ensino jurídico, na pesquisa jurídica e, por que não dizer, também nos tribunais. Não digo que seja um esquecimento completo, um esquecimento total, mas certamente houve uma perda de interesse no correr das últimas décadas. Não é muito fácil apontar as causas desse processo, desse fenômeno, e certamente não é possível dizer que isso se deve simplesmente ao fato de a lei ter permanecido inalterada. É possível que, em alguma medida, sim, é possível que a falta de uma nova lei complementar que atenda o artigo 69 da Constituição tenha também causado um certo desinteresse na comunidade jurídica, não sei dizer. Também é possível que a inflação, o professor José Roberto chegou a mencionar rapidamente essa questão, tenha sido, na medida em que ela corroía a moeda, na medida em que assim, ela impedia um planejamento estratégico de longo prazo, que ela impedia um regramento mais rígido e efetivo das finanças, a inflação também tenha tido alguma responsabilidade nesse fenômeno. Enfim, não é muito fácil apresentar o porquê desse esquecimento e parece que não é um fenômeno circunscrito ao Brasil. Por exemplo, eu cito a obra do professor Horácio Corte, na Argentina, ele menciona que o país passa por uma situação parecida. Ele se refere a uma certa assimetria conceitual que existiria entre os tributos e os demais elementos da atividade financeira. Isso faz com que, no campo jurídico, exista uma forte tendência a que nós excluamos
os aspectos da atividade financeira que não dizem respeito à matéria tributária, ou seja, os tributos seriam objeto de tratamento jurídico, mas não os demais elementos, não as despesas, não o orçamento. Acho que talvez esse argumento em alguma medida se aproxime do que o professor Fernando Rezende aponta adiante no lançamento do seu livro, professor, quando fala do desinteresse que o orçamento jurídico, apesar da importância que em tese deveria ter para a comunidade, para o país. Muito bem. Essa assimetria, do ponto de vista da visão dos juristas, ela conduz a uma certa irrelevância do fenômeno financeiro e relevância do orçamento. Ou seja, você tem uma tripla exclusão, uma exclusão do controle judicial, do próprio âmbito do conhecimento e, por que não dizer, do mundo jurídico. Enfim, como se essas questões elas não pudessem, em alguma medida, despertar o interesse dos operadores de direito e não pudessem se sujeitar ao controle judicial. Acredito que esses sintomas eles são muito parecidos com o que nós enxergamos aqui no Brasil. Normalmente, nós nos preocupamos muito sobre como os recursos são arrecadados e o tamanho da arrecadação, o tamanho do orçamento, mas muito pouco nós contribuímos no que diz respeito a saber como eles são gastos e controlar efetivamente o gasto público. Nós enxergamos nas leis orçamentárias, vamos dizer assim, leis meramente formais, leis que não teriam uma matéria propriamente jurídica e não teriam um conteúdo vinculante. Há quem afirme que seria uma mera conta, o que não faz, talvez, muito sentido no contexto atual. Muito bem. Dessa premissa de uma lei meramente formal, nós acabamos concluindo que elas não devem ser submetidas ao controle judicial de nenhuma maneira, que delas não podem decorrer direitos subjetivos e também que a questão dos custos, os custos de políticas públicas, que os custos da efetivação de direitos humanos não sejam um argumento propriamente jurídico, ou seja, não seja um argumento a se levar em conta no âmbito do debate judicial. São essas as conclusões que nós acabamos adotando como uma consequência. Felizmente, eu acredito que há indícios de mudança e acredito que o debate relativo a uma nova lei geral de orçamentos, a possibilidade de mudanças serem feitas, nos permitem afirmar que existem, que já se vê uma tendência que isso se altere. Eu cito um exemplo que me parece caminhar no sentido de uma revalorização dos orçamentos, de uma revalorização do direito financeiro do Brasil, no Brasil, perdão. Um exemplo me parece particularmente ilustrativo, que é a alteração que nós observamos na orientação do Supremo Tribunal Federal nos últimos anos em relação à possibilidade do controle judicial do orçamento. Acredito que todos os senhores devem saber que, até muito pouco tempo, o Supremo Tribunal Federal não admitia se meter de forma alguma na questão orçamentária. Ele não admitia que as leis orçamentárias se sujeitassem ao controle de constitucionalidade pela via da ação direta. Ou seja, de forma nenhuma um Supremo conheceria, de forma nenhuma o Supremo entraria no debate da matéria orçamentária, ainda que estivesse em tese diante de uma violação da Constituição ou de um argumento nesse sentido. Tinha-se firme a ideia de que se tratava de uma lei de efeitos meramente concretos e, como tal, que não tinha os caracteres de generalidade e abstração e, com base nessa premissa, afastava-se completamente a possibilidade de controle abstrato. Na prática, essa negativa de controle fazia com que o orçamento fosse de todo excluído da qualquer possibilidade de controle judicial efetivo. É isso que, na prática, nós acabávamos observando. O primeiro sinal de mudança ele aparece em 2003, no julgamento da ADI 2925, um caso em que se discutia a destinação de recursos da CID Combustíveis. Então, pela primeira vez, o tribunal admite uma possibilidade de se discutir ali a matéria orçamentária, de se admitir o cabimento da ação direta. Não era propriamente uma mudança, uma
revisão de jurisprudência na medida em que as premissas do tribunal permaneciam as mesmas. Continuava-se a entender que, faltando os caracteres de generalidade e abstração, a lei não poderia ser submetida ao controle abstrato. Isso afastava do âmbito de atuação do Supremo a lei orçamentária anual, o plano plurianual, o LDO e também os créditos extraordinários. Nenhuma dessas leis, nada nessa matéria deveria ser submetido ao Supremo. Em 2003, abre-se uma exceção por entender que aquela lei específica tinha os caracteres de generalidade e abstração, não era exatamente uma destinação de recurso apenas, então seria admissível o controle. A mudança vem apenas em 2008. Vejamos bem, eu venho dizendo uma tendência já de muitos anos do Supremo, só em 2008 é que pela primeira vez que se tem notícia, o tribunal vem efetivamente a rever sua posição e admitir que também pode, né, vamos dizer assim, se meter, em algum sentido, também pode atuar ali em matéria orçamentária. O caso a que me refiro é de relatoria do ministro, foi de relatoria do ministro Gilmar Mendes, ADI 4048, que discutia exatamente a abertura de um crédito orçamentário. Afirmava-se que a medida foi que o crédito orçamentário não teria observado as hipóteses constitucionais, ou seja, que as despesas não eram imprevisíveis e urgentes, e dessa forma o Supremo poderia, sim, admitir a ação e julgá-la procedente e improcedente conforme o caso. No caso, o tribunal acabou declarando a inconstitucionalidade da medida. Eu destaco esse julgamento porque me parece que claramente vem no sentido de uma mudança de postura do Poder Judiciário. A ideia de que o orçamento também tem uma importância jurídica, também deve despertar o interesse da comunidade jurídica. Duas questões ficavam bastante evidentes nos debates. A primeira é que a lei orçamentária era materialmente a lei mais importante abaixo da Constituição. O ministro Aires Brito fala isso claramente, ou seja, logo abaixo da Constituição, o que é de mais importante é o orçamento público, porque é ali que as coisas se tornam efetivas, ou pelo menos deveria ser. Além do que, a preocupação de que a exclusão do controle abstrato, a eliminação do controle abstrato, representasse, em última análise, a exclusão de qualquer forma de controle judicial. Esses dois elementos eram muito claros nos debates. Me parece que essa evolução da jurisprudência, que esses pequenos sinais podem ser entendidos como uma mudança de curso, como uma tendência a uma mudança de atitude da comunidade jurídica. Eu acredito que os 50 anos da Lei 4.320 e os debates legislativos em torno de sua possível alteração de uma nova Lei Geral de Orçamentos, ou mais do que isso, como talvez seja a nova lei, também representem uma oportunidade para a revalorização das questões orçamentárias nos espaços jurídicos, uma reorientação do ensino e da pesquisa nessa matéria e também uma mudança de postura dos tribunais, o que, de certo modo, já vem acontecendo. Quem sabe assim, finalmente, a comunidade jurídica também possa, de alguma forma, contribuir para esse debate e, de alguma forma, possa tomar parte desse debate. Eu acho que essa pode ser uma das, esse pode ser um dos papéis dessa tanto dessa discussão hoje quanto dos debates legislativos em torno de uma possível mudança de legislação. Em linhas gerais é isso que eu tinha para dizer. Espero ter respeitado meu tempo. Agradeço novamente o convite ao ministro Gilmar Mendes e ao Instituto Brasiliense de Direito Público. Muito obrigado. Agradeço a todos os participantes da mesa. Doutor Zé Roberto Afonso, doutora Clara Bugarim, doutor Hélio Tolini, doutor Celso Correia. E nós tínhamos programado um debate a seguir as exposições, mas diante da premissa do tempo, nós temos agora um outro painel que será presidido pela colega Lisiane Angelotti Meira, também aqui do IDP, e acho que nós talvez pudéssemos fazer uma reengenharia e fazermos um debate em conjunto depois das apresentações
painel sob pena de nós comprometermos, não é, o desenvolvimento dos trabalhos, tendo em vista o horário. Então, creio que já passamos para a próxima mesa redonda, que terá a participação do professor Weber de Oliveira, do Alexandre Cialdini, do Jorge Santoro, do Arnaldo Alves de Souza Neto e José Roberto Fernandes. Obrigado. Ok, nossos agradecimentos aos membros dessa mesa. Seguiremos, portanto, então, o direcionamento do senhor ministro Gilmar Mendes, dando, então, continuidade com a apresentação do segundo painel, que tratará do tema visão das autoridades. Daremos, então, seguimento aos trabalhos. Nós gostaríamos de convidar, então, os participantes deste segundo painel, a senhora Viziane Angelotti Meira, por favor, queira tomar o seu lugar à mesa, ela é coordenadora da pós-graduação de Direito Tributário e Finanças Públicas do IDP. Por favor, queira tomar o seu assento à mesa. Também o senhor Weber de Oliveira, ministro do Tribunal de Contas da União e professor do IDP. Convidamos também o senhor Alexandre Cialdini, secretário municipal de Finanças de São Bernardo, por favor. Convidamos ainda o senhor Jorge Santoro, subsecretário da Receita do Estado do Rio de Janeiro. Por favor, também tome o seu lugar à mesa, o senhor Arnaldo Alves de Souza Neto, secretário de Estado em Mato Grosso e presidente do Conselho Nacional de Secretários Estaduais do Planejamento. Convidamos ainda o senhor José Roberto Fernandes, secretário de Orçamento Federal. Senhores, por favor, queiram se acomodar à mesa, por gentileza. Passamos imediatamente a palavra à moderadora, à coordenadora da pós-graduação de Direito Tributário e Finanças Públicas, o IDP, a palavra para a professora Liziane Angelotti Meira. Muito obrigada. Inicialmente, eu gostaria de dizer que é uma grande honra e uma grande alegria estar aqui, né, participando da discussão sobre a nossa lei orçamentária, algo que, né, tanta consequência tem, tanto na organização da administração pública, quanto na vida cotidiana dos cidadãos. Eu gostaria de cumprimentar os membros da mesa, o doutor Wadeu de Oliveira, o doutor Alexandre Cialdini, doutor Jorge Santoro, doutor Arnaldo Alves de Souza Neto e doutor José Roberto Fernandes. Bom, como nós já tivemos a oportunidade de verificar nas questões apresentadas até agora, a nossa lei orçamentária, né, apesar de ter sido um passo importante, uma conquista importante, ela tem 50 anos, né, e ela merece nossa atenção, seja em termos econômicos, administrativos e também em termos jurídicos. Então, sem mais delongas, eu vou passar a palavra a essas importantes autoridades que vêm contribuir para essa discussão, nortear nossa reflexão e também nos indicar que rumo, né, essas importantes questões estão tomando. Eu inicio a palavra passando ao doutor Eduardo de Oliveira e pedindo para que os componentes da mesa, na medida do possível, observem o tempo de até 15 minutos. Doutor Eder, muito obrigada. Bom dia, senhoras e senhores. Primeiramente, gostaria de congratular o IDP e a Fundação Getúlio Vargas pela organização deste evento, nas pessoas do ministro Gilmar Mendes e do José Roberto Afonso, também aqui do professor Fernando Rezende. Essas datas comemorativas, elas surgem como uma oportunidade de refletir sobre temas que, de outra forma, possivelmente não encontrasse espaço e momento para ser discutido publicamente. Então, esse é o caso da Lei 4.320. Muito debate entre os informais, de especialistas, mas nem sempre um debate público que mereça reflexão sobre diversos dos seus aspectos. A Lei 4.320 é uma lei de direito financeiro,
uma lei que envolve finanças públicas em sentido amplo, orçamentos, contabilidade pública e também a atuação dos órgãos de controle externo, como os tribunais de contas. É sempre importante lembrar e ressaltar que a origem dos tribunais de contas está na impossibilidade dos parlamentos e dos cidadãos diretamente fiscalizarem o destino dado aos recursos públicos. Essa função vem sendo dada aos tribunais de contas, especificamente ao Tribunal de Contas da União, desde a nossa primeira Constituição de 1891, e assim permanece por mais de 100 anos. Os tribunais de contas, em matéria orçamentária, têm uma função essencial, substancial, de extrema relevância, mas ainda pouco debatida, pouco conhecida, tanto do público em geral, quanto até mesmo da academia, que apenas nos últimos, digamos, 20 anos, começou a estudar um pouco mais a atuação dessas cortes. A Lei 4.320, que entrou em vigor há 50 anos, ela foi publicada quando estava em vigor a Constituição de 1946. E essa Constituição, no artigo 77, assim dizia sobre as funções dos tribunais de contas. Compete ao Tribunal de Contas acompanhar e fiscalizar diretamente a execução do orçamento. Esse era o primeiro inciso da Constituição de 1946, do artigo 77, que tratava das funções dos tribunais de contas. Fiscalizar a execução dos orçamentos. Depois, a Lei 4.320 dedica uma seção especial ao controle externo, ao controle da execução orçamentária, e no artigo 75, ela define o escopo do controle da execução orçamentária. Primeiramente, esse controle abrange a legalidade dos atos de que resultem despesa e arrecadação de receita e também de todos os atos que representem nascimento ou extinção de obrigações e direitos. Depois, abrange a fidelidade funcional daqueles que administram recursos públicos e, por fim, o cumprimento do programa de trabalho. A Lei 4.320 foi a lei que trouxe essa questão do planejamento, da definição de um programa de trabalho na lei orçamentária, cabendo, então, durante o acompanhamento da execução e do controle da execução orçamentária, verificar o cumprimento do programa de trabalho, tanto em termos monetários, quanto em termos de realização de obras e prestação de serviço. Aqui nós podemos notar que antes mesmo da Constituição de 1988, que atribuiu expressamente ao Tribunal de Contas da União o poder e a possibilidade de realizar as auditorias operacionais, a Lei 4.320, de certo modo, já previa a atuação do controle externo na fiscalização do cumprimento do orçamento no que se refere ao alcance de resultados. Um fato que costuma ser pouco percebido e comentado sobre a Lei 4.320. Portanto, a ideia de que o acompanhamento dos tribunais de contas sobre a aplicação de recursos públicos estava estritamente vinculada à verificação das normas procedimentais de execução orçamentária já poderia ter sido superada há muito tempo com a leitura e a prática de acordo com a Lei 4.320 voltado para essa finalidade. E aqui nós podemos dizer também que no âmbito da esfera orçamentária, muitas vezes nós saímos especificamente do âmbito jurídico e vamos para o âmbito político, onde as coisas acontecem por aqueles que conseguem exercer com maior força o seu poder. Isso nós verificamos permanentemente, há muitos anos, nas discussões orçamentárias, quando se envolvem as discussões sobre emendas parlamentares, sobre o caráter impositivo ou autorizativo do orçamento. No que tange, então, ao controle externo, âmbito de atuação dos tribunais de contas e também do Poder Legislativo, de acordo com a Constituição, além dessas menções que balizam a atuação fundamental dos tribunais de contas, um balizamento centrado na perspectiva dos anos 60, baseado na fiscalização, tomava como eixo a execução e o acompanhamento da execução orçamentária. Esse eixo se encontra meio esquecido nos últimos anos e deveria ser reanimado.
os tribunais de contas poderiam voltar a ter um foco mais programático, planejado, a partir da execução orçamentária, o que nos permitiria encontrar uma série de divergências e uma série de questões que poderiam ser levantadas. Então, a par dessas menções expressas, a Lei 4.320, no que tange à atuação do controle externo, fornece as estruturas conceituais e classificatórias basilares sobre elaboração orçamentária, execução orçamentária, modificação orçamentária e elaboração dos orçamentos. Então, os conceitos de empenho, liquidação, restos a pagar, créditos adicionais, nós vemos nesse aspecto que a Lei 4.320 desempenha um papel didático, o que não é necessariamente o mesmo papel que desempenham legislações de outras esferas do direito. É com base nesse ferramental normativo que muitas decisões dos tribunais de contas são adotadas. Então, nós partimos do ferramental básico da Lei 4.320, depois de decretos e outras portarias e atos normativos do Poder Executivo, nas discussões sobre a correta aplicação dos recursos públicos. Agora, evidentemente, ante as novas realidades das instituições orçamentárias e contexto da administração pública, quando nós falamos de matéria orçamentária, Lei 4.320, isso não é muito, nem sempre apenas uma questão de direito, isso é uma questão de administração pública, de gerência, de gestão, muito mais complexo do que parece à primeira vista. A Lei 4.320, de há muito, se mostra incompleta e insuficiente para atender as necessidades de regulação sentidas e percebidas por especialistas, parlamentares e administradores do setor público. Em alguns pontos, a sua regulação se tornou mesmo inadequada ou até mesmo inconstitucional. Olhados alguns dispositivos da Lei 4.320, à luz da Constituição de 88, eles seriam inconstitucionais. No âmbito federal, a 4.320 perdeu muito de sua influência normativa para as regulações que vêm sendo feitas na Lei de Diretrizes Orçamentárias. A LDO, em muitos aspectos, não cumpre as suas funções constitucionais e assumiu funções de regulação de execução orçamentária que não necessariamente devem ser vistas como algo ruim. Muitos aspectos, inovações que foram procedidas por meio das LDOs, provocaram mudanças positivas na administração. Isso não necessariamente é ruim. No âmbito dos quase 5 mil municípios de população inferior a 50 mil habitantes, a influência da Lei 4.320 é maior. Ainda se segue mais estritamente à risca a 4.320 no âmbito dos pequenos municípios, o que não acontece no âmbito da União e dos Estados. Após a Constituição de 88 e com a chegada da Lei de Responsabilidade Fiscal, o que remanesce na Lei 4.320, com força normativa eficiente e significativa, não é muito ainda. A força eficiente e significativa em matéria orçamentária hoje se extrai da Constituição, da Lei de Responsabilidade Fiscal, das LDOs e de portarias das Secretaria do Tesouro Nacional e da SOF. Essa, então, é uma das razões, dentre muitas outras, pelas quais estão em tramitação no Congresso Nacional diversos projetos de lei complementar para dar nova regulação às finanças públicas, orçamentos, contabilidade pública, fiscalização orçamentária e financeira, que é uma área na qual a Lei 4.320 tangenciou, deu apenas alguns princípios gerais, há muito mais matéria a ser regulada, e direito financeiro de uma forma geral. Agora, tal como aconteceu com o projeto da 4.320, esses projetos de lei complementar estão em discussão no Congresso já há muitos anos, alguns há quase 20 anos. O que aconteceu com a Lei 4.320, que tramitou também e foi discutido por mais de uma década, quase duas décadas, aí na década de 40 e 50, isso revela um traço histórico da normatização do campo das finanças públicas. E qual é esse traço histórico? É a dificuldade de obter consenso sobre o que deve ser, como deve ser e para quem deve ser normatizado todos esses aspectos do direito financeiro, da matéria orçamentária, e a partir de quando?
A lei se aplica imediatamente para todos de forma geral. E esse problema ele é potencialmente maior no Brasil, porque a União, os Estados e também os municípios podem legislar de forma concorrente na matéria de direito orçamentário e direito financeiro. E há uma tendência nos projetos de lei, e se verificou isso na lei de responsabilidade fiscal, e se verifica nos projetos em tramitação, que nós poderíamos dizer de regular tudo igualmente para todos. Mas o que é necessário para a União não é necessariamente necessário para pequenos municípios. E o que é suficiente em regulação para pequenos municípios não é para os grandes municípios, como São Paulo, ou não é para os estados, e muito menos para a União. Além do mais, na seara das finanças públicas, que envolvem também aspectos centrais concernentes ao controle e eficiência da administração pública, quando nós estamos regulando finanças públicas, orçamento, controle, nós estamos, quando não diretamente, indiretamente, regulando questões que vão afetar o controle do Estado, o controle da administração e a própria eficiência da administração na prestação de serviço. De forma que, continuando aqui, as necessidades, consensos e realidades nessas matérias, elas não permanecem as mesmas por prazos tão longos como regulações que são feitas, por exemplo, na esfera do direito civil e do direito penal. A mutabilidade, a mutação dos conceitos, das perspectivas, das formas de lidar com finanças públicas e administração pública, elas mudam de uma forma mais rápida, não de um ano para outro, do que regulações em outras esferas. Dessa forma, parece que a inércia do Congresso Nacional em aprovar regulações extensas, complexas, intrincadas, pouco didáticas em sua operacionalização e em matéria de orçamento, finanças públicas, pensar na funcionalidade, na operacionalização da legislação é fundamental. Envolve uma certa lógica e racionalidade política de conveniência e oportunidade. Porque aparentemente não se está convencida, a comunidade técnica, a comunidade política não está convencida sobre a forma de regular que está sendo proposta. Em muitos casos, os problemas atuais decorrem do uso indevido de conceitos da própria Lei 4.320, e não de uma regulação nova, como acontece com os restos a pagar. Uma forma diferente de entender o conceito leva a problemas que suscitam soluções em projetos de lei ou em leis de diretriz orçamentária. Em outros, alguns problemas poderiam ser melhor compreendidos e resolvidos pela adequada interpretação da lei, como se percebe em questões atinentes à contabilidade pública. Então, aqui também parecem aplicáveis verdadeiros dois conhecidos bordões populares. Lei boa é lei velha, como diria o ex-secretário da Receita Federal, Osiris Silva, falando em imposto bom é imposto velho. É aquele que a população conhece, sabe como funciona, sabe como cobra, sabe como deve ser pago. E o segundo bordão é: o problema não é a falta de lei, mas de cumprimento das que já existem. Então, de algum modo, temos observado isso na aplicação da Lei de Responsabilidade Fiscal, nossa lei complementar de finanças públicas mais recente, que em seus 14 anos ainda pode ser considerada uma lei nova, de tão pouco que é efetivamente conhecida, aplicada e sedimentada. Recentemente, o ano passado, há um, dois anos, nós tivemos uma discussão sobre a aplicação do artigo 14 da Lei de Responsabilidade Fiscal em matéria de concessão de benefícios tributários. Apesar de estar em vigor há mais de 10 anos, esse é um processo que ainda foi pouco implementado, estudado, debatido, discutido. O Tribunal de Contas da União, por ter historicamente, permanentemente atuação nessas matérias, por vezes é chamado a contribuir de forma oficial ou não com as discussões. E em uma dessas oportunidades, pudemos, em colaboração informal, perceber e apontar existências de dificuldades jurídicas, conceituais e funcionais em dispositivos de alguns dos projetos de lei
que mereceram o acolhimento do Congresso Nacional. O Tribunal de Contas da União conta com um quadro técnico de pessoas altamente capacitadas e com conhecimento de longa data, de longa experiência nessas matérias orçamentárias, e juntamente com os consultores técnicos da Câmara e do Senado, tem ampla capacidade de fazer essa discussão técnica e funcional dos projetos de lei. Então, para encerrar essa fala que eu me baseei num texto que acabei de escrever aqui para não perder a memória do que havia conseguido relacionar em alguns minutos, é importante dizer nesse momento de reflexão que raramente acontece nessas matérias orçamentárias publicamente, que precisamos aprofundar o diagnóstico dos problemas das instituições orçamentárias. E aqui, quando eu falo em instituições orçamentárias, eu falo em um sentido amplo, que vai da elaboração do orçamento à prestação de contas. Todo o ciclo orçamentário, envolvendo todos os atores, executivo, legislativo, judiciário, tribunais de contas. E esse diagnóstico ele tem que ser feito em todos os níveis da federação, ele não pode ficar predominantemente no diagnóstico da União. E devemos também perceber a necessidade de formular soluções diferenciadas e funcionais para cada ente, União, Estados e Municípios. O que funciona para a União, o que é necessário para a União, nem sempre é necessário, é suficiente, adequado para os municípios. E nesse processo é preciso compreender e respeitar os princípios federativos, porque, queiramos ou não, nós somos uma federação. E a federação deve ser respeitada no que diz a autonomia de estados e municípios e até mesmo um processo de autonomização em matéria orçamentária e financeira que não pode ter a União e o governo federal como alguém que está eternamente zelando pelo cumprimento dessas instituições orçamentárias em todo o país. Isso é matéria também de estados e municípios. São essas as considerações que eu gostaria de fazer, tendo em vista também a atuação do controle externo e toda a nossa experiência na matéria orçamentária aí, no Congresso Nacional. Muito obrigado. Muito obrigada, doutor Weder, pelas palavras, visivelmente frutos do conhecimento e da experiência. Passo agora a palavra ao doutor Alexandre Cialdini. Bom dia. Bom dia a todos e a todas. Eu quero agradecer o convite que me foi feito pelo Zé Roberto Afonso, pesquisador do IBRE e FGV, e que sempre tem empreendido aqui com o IDP a relevância de ressaltar, de destacar esses seminários que consolidam e que discutem questões de finanças públicas no Brasil. Eu quero incorporar o debate do Instituto Histórico que o próprio Zé fez, é que a Lei 4.320 ela se reporta a um trabalho originário dos Estados Unidos, na época da Segunda Guerra Mundial. A metodologia que Robert McNamara projetou para incorporar o que se chamava na época o orçamento do exército americano. E daí surgiu a importância de se derivar o orçamento programa. Os Estados Unidos montaram duas comissões e, em princípio, denominaram de performance by get, o orçamento por desempenho. E o orçamento por desempenho foi aplicado no governo americano e em várias empresas privadas, né, à época. Essa incorporação também foi recepcionada pela Organização das Nações Unidas e que organizou vários esforços para que houvesse uma consolidação, à época ainda, da década de 50, e se isso fosse externalizado para vários países. Coube a Comissão Econômica para a América Latina e Caribe, a CEPAL, e a própria FGV também, a disseminar esses procedimentos do orçamento programa aqui no Brasil. Então, é importante ressaltar que, no decorrer da tramitação desse projeto, né, que
foi discutido aqui, essa incorporação do que já existia mundo afora, ou seja, a disseminação de um orçamento por programa que caracterizasse uma classificação institucional, uma classificação funcional programática e uma classificação por objeto do gasto. À época, isso foi extremamente avançado, porque na realidade estava se definindo um plano de contas, onde a classificação institucional vinculava-se à estrutura hierárquica, à estrutura organizacional, contemplando à época a administração direta e indireta, ou seja, gerando um processo já de unidade orçamentária. A classificação funcional programática, mesmo hermeticamente, né, estabelecida ou com os programas definidos, você daria um cômputo em que, onde é que eu quero chegar, quer dizer, a função, a subfunção, o programa e o projeto, a atividade, e a classificação por objeto do gasto, onde eu ia até o menor elemento da despesa. Então, é importante ressaltar que houve uma densidade de vários estudiosos da época, né? FGV, inclusive, editou vários os livros. Eu lembro que eu tenho um livro do Jesse Burkhead, que foi um dos primeiros livros de orçamento público editado pela FGV. Falou-se aqui em incrementalismo. O termo incrementalismo provém de Herônio Davisky, que falava que isso era uma dificuldade do orçamento público, de você reproduzir, repetir o passado, né? Apenas gerando um indexador para que as despesas, sem avaliar os programas existentes, né? E, recentemente, um dos grandes pesquisadores dessa área de orçamento público também, Alan Tick, que veio aqui no Brasil, acho que no final, ainda nos anos 2000, fazer um seminário para a Secretaria do Ministério da Fazenda e Planejamento. Bom, ressaltado esse aspecto de densidade, ou seja, de onde é que provém, eu queria fazer uma fala um pouco levando em consideração os municípios brasileiros na ótica da Lei 4.320. Nós fomos por 8 anos secretário de Finanças de Fortaleza e presidimos uma associação que reúne as Secretarias de Finanças das Capitais, a BRASF, né? Nossa associação, ela tinha muito foco na questão da receita tributária e a gente discutiu pouco, na realidade, essas questões relacionadas à despesa e orçamento. Isso demonstra a necessidade de ter as instituições, né, ligadas aos municípios, as instituições municipalistas, com um debate mais efervescente, para além da questão tributária. Nesse sentido aí, apesar dos avanços que a gente tem colocado e se colocou aqui nessa mesa da Lei 4.320, ela deixa algumas fragilidades em aberto. Por exemplo, ela nunca conceituou receita. O seu próprio artigo 3º, ela começa a conceituar tributos. Então, há dificuldades no sentido de resgatar o papel da receita originária. Ela ressalta muito a questão da receita derivada, que é basicamente a receita originária, né, derivada dos tributos aos quais estados e municípios têm competência para editar. Existe um processo também de fragilidade no âmbito da receita que já foi colocado aqui, que na realidade havia uma dificuldade extensa à época de como fazer os processos de predição da receita. Isso, no decorrer do tempo, obviamente, que a inflação foi deteriorando essa capacidade de se predizer. E, obviamente, o grau de dependência que os municípios passaram a ter de transferências intergovernamentais foi dificultando também um processo adequado de predição dessas receitas. Mesmo assim, no seu artigo 5º da lei, ela já estabelecia que você tinha que se basilar pelos 3 últimos exercícios e por análise de conjunturas econômicas recentes. Então, pode-se dizer que, nesse sentido, havia uma avaliação trienal, né, que depois foi incorporada pela própria LDO. Do ponto de vista da despesa, acho que realmente foi um grande avanço quando se definiu um sistema de classificação orçamentária. E para a época, há 50 anos atrás, a ideia seria você fazer uma leitura dos orçamentos em todos os municípios, uma leitura equalizada em todos os estados brasileiros, dando uma uniformidade por uma só classificação funcional programática. Entretanto, no decorrer dos anos, e exatamente
a evolução vindo depois com a Constituição de 88 e os aspectos relacionados a uma série de mudanças que aconteceram provenientes da própria Constituição Federal, no sentido de vincular o gasto a despesas obrigatórias, vincular o gasto à educação, vincular o gasto à saúde, e no caso dos municípios, vincular uma parcela da receita líquida e transferida à Câmara Municipal, você perdeu o desvirtuamento de se fazer uma reforma. Por isso que o nosso professor Fernando Rezende chama de reforma esquecida. Ou seja, perdeu-se uma capacidade de se planejar o orçamento do ponto de vista cíclico, de um ponto de vista sistêmico e de um ponto de vista analítico também. E os municípios vieram a reboque desse processo. Ou seja, a inflação tomou conta de uma série de procedimentos e, na realidade, os orçamentos foram feitos como peças fictícias para serem aprovados no decorrer de um exercício orçamentário, sem nenhuma lógica de avaliar as questões locais. Ou seja, sem nenhuma lógica de avaliar o desenvolvimento local e muito menos a inter-relação desse desenvolvimento local com o regional. Perdeu-se a lógica de se pensar o orçamento para o âmbito municipal como um aspecto de fortalecimento do modelo federativo brasileiro. E ele passou a se centralizar no aspecto de fundamentação, de cumprimento de um procedimento de marco regulatório e perdeu a capacidade de se planejar os municípios e os estados brasileiros. E aí, o que é que aconteceu? Você tem um sistema de contabilidade focado em quatro, né, subsistemas: orçamentário, financeiro, patrimonial e a demonstração das variações patrimoniais, que na realidade, no decorrer do tempo, nós só passamos praticamente a trabalhar com o sistema orçamentário. Né? E desvirtuando o processo de avaliação das demonstrações patrimoniais, de indicadores do patrimônio que poderiam subsidiar um planejamento mais adequado de municípios e estados, e também deixamos de lado uma série de avaliações que poderíamos fazer no decorrer do tempo de algumas contas públicas que estão previstas no próprio plano de contas, como foi citado aqui, os precatórios, que na realidade fazem parte apenas de um cômputo das sentenças judiciais. Há muito mais do que falar em sentenças judiciais que não são contabilizadas do que propriamente só precatórios. Há muito mais do que falar, e aí os municípios acabam vindo ao reboque de não ter uma regulamentação adequada, do como prever ou como estabelecer a dívida ativa. Como se contabiliza a dívida ativa para os municípios? E como se contabiliza a dívida ativa quando essa questão passa a ser judicializada, vis-à-vis as situações que ocorreram recentemente relacionadas ao IPTU. Né? Então, assim, é necessário realmente retomar um debate sobre a legislação, mas com uma discussão sobre política fiscal e sobre federalismo brasileiro. Como se contabilizar a despesa de uma faculdade? O município ao qual nós estamos hoje à frente da Secretaria de Finanças tem uma faculdade municipal. São Caetano tem uma universidade municipal. Então, como se contabiliza uma despesa que, em 1988, na Constituição, foram definidos níveis de governo para determinadas competências? Então, que tipo de incorporação patrimonial, né, acontece numa determinada despesa que não é de competência originária do município? O processo de também fundar uma dívida flutuante. Como é que se funda uma dívida flutuante? Ou seja, eu tenho restos a pagar acima de 12 meses. Ele não é mais dívida flutuante. Como é que se funda a dívida? E como é que a contabilidade patrimonial estabelece a existência dessa relação de débito e crédito de fundar essa dívida flutuante? A dívida flutuante não é composta só de restos a pagar, né, dos juros exclusivos e os juros da dívida, de depósito e débitos de tesouraria. Como se contempla isso na questão temporal? Ou seja, temporalmente a minha dívida flutuante é uma dívida até 12 meses. Entretanto, quando se ultrapassa o exercício financeiro, como é que é o processo de fundar a dívida para o nível municipal? Há fragilidades
de integração desse processo de contabilidade que precisam ser consideradas. E há também procedimentos contábeis que precisam ser considerados, e aí as normas internacionais já contemplam isso. Entretanto, se não houver uma integração dos municípios brasileiros, infelizmente pode acontecer o que aconteceu com a Lei 4.320. No seu arcabouço teórico, nos seus fundamentos, ela foi muito importante à época, mas a contabilidade de custo foi deixada de lado. E aí nós passamos a ter uma sobreposição da contabilidade orçamentária em detrimento da contabilidade de custo, da contabilidade gerencial e da contabilidade patrimonial. Se nós não incorporarmos um processo de formação, de capacitação, nós vamos deixar de lado o que é contabilidade internacional, o que as normas de contabilidade internacional estão apregoando, que é a atualização monetária, a depreciação, a exaustão. Como se fazer isso no conjunto dos municípios brasileiros, né? Nós sabemos que 90% dos municípios brasileiros têm população inferior a 50 mil habitantes. Isso não mudou muito, não alterou muito. Então, como se fazer um processo de recuperação da atividade patrimonial se nem os bens patrimoniais os municípios têm registrado, né? Então, são questões de operacionalização que nós, enquanto secretário de Finanças, estamos vivenciando no dia a dia, que os contadores estão vivenciando no dia a dia. Como operar essas mudanças que estão sendo apregoadas pelas normas internacionais de contabilidade, que são importantes e que precisam passar por um marco regulatório e não só ter a visão da Secretaria do Tesouro Nacional. É preciso que haja uma participação muito maior dos municípios e seja dado o processo de formação e capacitação para eu dizer o como fazer, já que muitas vezes há dúvidas no próprio arcabouço, no próprio argumento que a União vem trabalhando. Tecnologicamente, acredito que hoje nós temos muito mais recursos, obviamente, que em 1964. Né? Bastaríamos que a gente pudesse criar um sistema de integração de informações entre as receitas. Se pudéssemos criar um sistema de informação entre as despesas também. Acho que conseguiríamos avanços significativos, como foi colocado aqui pelo Tolini, que já em 64 nós já tínhamos avanços bastante significativos ao considerarmos a despesa como regime de competência, né? Bem à frente dos demais outros países. Então, minha contribuição basicamente é nessa direção. Acredito que, do ponto de vista do arcabouço que está aí, da lei de qualidade fiscal, não há muitas distorções, concordo com o Zé. Entretanto, do ponto de vista operacional, para os 5.536 municípios brasileiros, há muitas dificuldades a serem enfrentadas, até porque hoje nós temos 14 demonstrativos do relatório resumido da execução orçamentária para serem apresentados a cada bimestre. E eu tenho absoluta certeza que não há uniformidade no preenchimento desses relatórios. E temos 6 demonstrativos do relatório de gestão fiscal a serem preenchidos a cada quadrimestre. Eu tenho absoluta certeza que só nesses 6 demonstrativos também não há uniformidade, até porque quem vem regulamentando esses relatórios, esses procedimentos, é o Tesouro Nacional e poucos municípios têm sido ouvidos nesse aspecto. Então, é preciso ampliar um fórum de discussão onde se tenha a participação desses municípios. Ou seja, basta resgatar lá o artigo 67, aprofundar que está escrito na Lei de Responsabilidade Fiscal, onde a tendência era se criar um mecanismo, os arcabouços, para que a gente possa ter uma participação mais integral. E essa reforma do orçamento vem ao encontro da necessidade de um planejamento para desenvolvimento local, regional e, obviamente, nacional. Muito obrigado. Muito obrigada, doutor Alexandre. Foram contribuições importantes, né? Técnicas, pragmáticas, e trazem a visão, né, dos municípios, muito importante também para a composição dessa discussão. Agradeço novamente. Agora eu passo a palavra ao doutor Jorge Santoro.
Bom dia. Queria agradecer o convite do IDP, da FGV Projetos, na pessoa do Zé Roberto Afonso. Agradecer a Lisiane, em nome da mesa. Tá? Acho que nós recebemos um conjunto de informações muito importantes sobre a formação da Lei 4.320 agora, desde o início dos debates. Queria acrescentar alguns dados interessantes também para complementar essas informações históricas. Na verdade, nós tivemos três conferências de técnicos de contabilidade pública, né, e assuntos fazendários. Né? As duas primeiras conferências foram logo após a edição do Código de Contabilidade Pública da União. Essas duas conferências foram formadas por técnicos de estados e municípios apenas. A primeira e a segunda conferências. E, na verdade, essas conferências foram conferências regionais e elegeram os delegados que formaram uma plenária após e editaram documentos. A primeira conferência originou um decreto-lei que foi o 1904, de 1939. A segunda conferência foi o decreto-lei 2416, de 1940. E a terceira conferência, que foi abordada aqui na palestra do Zé Roberto, que seria o anteprojeto, que virou o anteprojeto, acrescido do que o Alexandre cita, o Dini citou agora há pouco, da questão do orçamento do programa. Na verdade, houve um enriquecimento desse anteprojeto feito pela terceira conferência, um preparo para a entrada em vigor no país do orçamento do programa, que, na verdade, só veio acontecer mesmo em 1967. Não em 64 propriamente dito, mas já em 67. Complementando essas informações, acho que a gente eu gostaria de entrar mais um pouquinho no assunto, né, que é a qualidade técnica da lei. Eu acho que a lei é inegável para o momento em que ela foi editada. Ela foi uma mudança do paradigma, né? A gente tem que levar em conta que o país vivia uma crise econômica naquele momento, né? E ela resgatava um pouquinho do certo controle, né? Um controle das finanças dos estados e da União, né? E um pouquinho dessa organização das contas públicas. E era um primeiro passo de organização, propriamente dito. E aí eu vou meter um pouquinho na questão do processo de execução orçamentária, né? Que aí a gente tem ali todos os conceitos da fixação da despesa através do orçamento, e aí a gente tem todo um processo de aplicação dos recursos públicos, né? Que a gente tem ali o empenho da despesa, liquidação da despesa e o pagamento. Que aí nós temos um conjunto que faz a interface entre o que está no orçamento e o que vai ser a aplicação dos recursos, ou seja, o que você está lá previsto na lei que vai executar, ou seja, a fixação da despesa e como vai ser executado, ou seja, o registro da despesa. Então, você tem um sistema orçamentário e o que vai ser registrado na contabilidade, propriamente dito, o que vai ser registrado e que vai ficar historicamente como foi aplicado os recursos públicos. E aí você vai conseguir mensurar e verificar depois, através do controle, como foi aplicado aqueles recursos. Então, esse é um mecanismo muito salutar, muito importante e que trouxe vários benefícios para não só o planejamento das ações, para com a aferição dessa qualidade da execução orçamentária, a qualidade do gasto público. Eu acho que a gente também tem que abordar um pouquinho o processo que nós estamos vivendo hoje nos estados. É um processo, e nas capitais também, é um processo de internalização das normas contábeis internacionais. É um processo que vem desde 2010 e nós temos um prazo para a implantação dela a partir do ano que vem. Praticamente todos os estados já
Esse ano já tem que, já está com praticamente todo o processo concluído. Isso é um momento importante, que em algum momento ele conflita um pouco em vários aspectos com a atual lei 4.320. Nós temos várias regulamentações da Secretaria do Tesouro Nacional, em que nós temos lá demonstrativos de 4.320 previstos em lei e demonstrativos que estão saindo por portarias do Tesouro Nacional, né? E como é que nós vamos fazer? Estamos lá vinculados a uma norma internacional. Ok, acho que a legislação prevê isso, acho que está certo, não vai ter nenhum problema. Mas eu acho que a gente tem que evoluir nessa norma contábil, na 4.320, ajeitar ela, tornar ela mais simples, para permitir que o Tesouro Nacional possa fazer essas mudanças de forma de legislação infra-contábil. Como o Alexandre Cialdini comentou agora há pouco, os entes subnacionais, tanto os estados como os municípios, apesar de terem participação nas discussões dentro do Tesouro Nacional, essa participação não tem sido tão efetiva como desejava. Essa participação não tem surtido o efeito. E é muito preocupante, como o ministro Weber de Oliveira colocou, que a realidade de um município pequeno, um município maior, de um estado, é um pouco diferente da União. Essas realidades são bastante conflitantes em alguns pontos. E isso tem que ser refletido quando vai se colocar uma norma nova para entrar em vigor. E essa aplicação dessas normas, às vezes, são muito sofridas no ente subnacional. E quando é por portaria, e quando essa discussão não é uma discussão via parlamentar, essa discussão fica muito pior, porque você não tem uma voz ativa ali, e é de cima para baixo, os entes subnacionais não têm muita possibilidade dessa discussão. A discussão técnica, ele é ouvido e não vai mais adiante. Então, o medo que os estados têm é nesse ponto. E nesse ponto é importante que a gente perde a figura de uma lei. Então, a 4.320 está ficando para trás e a gente está sem uma lei nesse momento para regular essas questões. Nesse ponto, eu fiquei muito feliz hoje do presidente da Câmara e do Senado voltar à questão do projeto de lei que está no Congresso, da possibilidade de dar andamento àquele projeto de lei que resolve esse problema, que ali, naquele projeto, tem vários princípios que, pelo menos, dão um norte nessa questão, que dão uma certa proteção aos estados e municípios, pode mitigar bastante esse problema hoje que nós estamos vivendo. Eu acho que isso tira um pouco o fórum do Executivo e passa o fórum para o Congresso, onde os estados e municípios vão poder tentar discutir e levar as discussões, como foi feito na discussão da Lei 4.320. Houve uma ampla discussão nacional do projeto. No projeto que está no Congresso, iniciou-se uma discussão em 2010, foi uma discussão na ESAF, depois teve outras discussões técnicas. Aliás, houve uma ampla discussão, acho que Tolini participou, Zé Roberto participou das discussões. Acho que foi uma discussão que, acho que durante mais de 3 meses, com participação dos estados e municípios. O projeto, mais ou menos, teve uma certa participação dos estados e municípios. E é melhor do que hoje, do jeito que está. Hoje, do jeito que está, os estados e municípios estão sem voz. Eu acho que é uma oportunidade de, no Congresso, ter uma discussão. Eu acho que era isso, que aproveitar isso. Eu acho que hoje, como foi muito bem colocado pelos outros expositores, nós temos várias normas, várias legislações via LDO, via lei orçamentária, sendo inovadas a cada ano.
Eu acho que é uma oportunidade de ter normas mais perenes sobre legislação de finanças públicas. E mais do que isso, ser normas que se estendam para toda a federação, não só no âmbito do governo federal, normas que se estendam para municípios e para estados. Era isso que eu queria colocar. Muito obrigado. Muito obrigada, doutor Jorge Santoro. É uma participação que trouxe aqui, né, uma questão da eficácia e uma questão, né, de uma visão extremamente realista do assunto, porque só vem contribuir para essa discussão. Muito obrigada. Eu passo a palavra agora ao doutor Arnaldo Alves de Souza Neto. Bom dia a todos. É um prazer a gente poder estar nesse momento discutindo tamanha importância do destino da questão orçamentária, financeira e principalmente do planejamento do país através de uma lei que completa 50 anos. É difícil a gente ter momentos que a gente consiga unir pessoas que discutem tanto financeiro quanto orçamentário, quanto principalmente a área que eu represento, principalmente a área do planejamento. Então, eu gostaria de dizer que o Conceplan, o conselho que a gente representa, do secretário de Planejamento, tem travado várias discussões sobre as questões, principalmente, de darmos condições de poder apresentar à sociedade a tão conclamada transparência e entendimento sobre a questão do orçamento público. Como vocês podem ter notado, esse número constante de alterações, de vinculações e, vamos dizer assim, leis que vêm complementar ou alterar alguma outra lei, no caso especificamente a 3.320, são leis que, na realidade, acabam transformando uma coisa de tamanha importância no que a gente chama do popular, naquele famoso Frankenstein, né? Aquele computador que a gente compra e vai colocando tanto equipamento nele para atualizar, que no fim a gente não sabe nem como ele vai funcionar direito. Então, hoje, essa lei que tem toda essa visão moderna daquela época e que até hoje ela funciona na sua plenitude, ela foi incorporada de diversas formas e colocado vários upgrades nela e que às vezes não foi levado em consideração o que ela vem irradiar tanto nos estados quanto nos municípios, principalmente porque essas mudanças e essas alterações elas são feitas no foco no âmbito da União. Então é muito difícil às vezes você consultar tanto o estado quanto o município ao mesmo tempo. E então eu preferi nessa oportunidade tecer alguns comentários práticos daquilo que está acontecendo, que mostra um pouco da realidade, da teoria toda que nós temos aqui na mesa. Uma das coisas que o Tribunal de Contas do Estado, quando eu assumi a Secretaria de Planejamento, em 2003, me cobrava, eram os resultados efetivos. Porque, na realidade, quando eu uso o instrumento que eu tenho hoje, em que eu tenho capacidade de fazer o orçamento, suplementar, anular, empenhar, liquidar e pagar, ele me dá um retrato muito claro da minha execução orçamentária e financeira, mas não me dá um retrato da execução real, da eficiência, da eficácia, do resultado daquele recurso que foi empenhado, que foi aplicado. É simples, nós já tivemos várias discussões, inclusive com seminários, onde a gente consegue mostrar que você aplicar total recurso para uma obra não garante que você fez a obra. Então, é muito comum, quando você faz análise orçamentária financeira, você chegar à conclusão que você concluiu uma obra e você for verificar em loco, a obra tem 70% concluída. E como você analisou pelo orçamentário financeiro, você considera um bom gestor que executou aquela obra. Ao passo que um gestor, às vezes, executou só 70% do recurso financeiro, 80% do recurso financeiro, e ele é classificado como mau gestor, mas a obra dele foi concluída. Porque, por isso, nós precisamos de ter um outro
ingrediente nessa discussão da lei, que é a parte física do processo. Então, essa adequação é uma adequação necessária para que a gente possa, então, ter um rendimento ou um retrato melhor da execução das atividades públicas, nessa transparência. Então, esse é um tema que a gente tem tentado discutir, tem tentado incorporar nessa discussão junto ao Congresso. Então, aí é uma contribuição do Estado e do município. Por outro lado, às vezes, hoje de manhã nós tivemos uma fala consistente sobre as emendas impositivas. Eu passei o ano passado aqui no Congresso durante praticamente 2 semanas convencendo que não era um bom negócio para o Estado e que eu não gostaria que a emenda fosse para o Estado. Porque todo mundo sabe que, em algum momento, uma outra lei criou como vínculo lá na Lei de Exploração Fiscal a Receita Corrente Líquida. Criou uma referência à Receita Corrente Líquida. E a Receita Corrente Líquida, ela serve para vários fatores. Ela serve para pagamento do salário dos poderes, ela serve hoje para pagamento de precatórios, ela serve hoje, no meu estado, para pagamento do Ministério Público de Contas, ela serve hoje para pagar a Universidade Estadual, isso no meu estado. Em alguns outros estados tem outras características. Ou seja, a vinculação do estado de Mato Grosso hoje é 17,5% da receita corrente líquida. E a questão do orçamento impositivo significa dizer que um estado igual ao meu, que tem 11 representantes, 8 deputados federais e 3 senadores, se cada um mandar para o orçamento, para o nosso estado, recursos para o orçamento, tirando atualmente, que também já foi uma discussão na época do PAC, que nós já conseguimos tirar fora, que são as despesas de capital. Mas mandando como despesa corrente, como foi definido, principalmente para os hospitais, o Estado teria que tirar do seu recurso próprio 17,5% para poder passar a utilizar esse recurso. E o município, por sua vez, se for um convênio direto com o município, também tem que passar. Então, nós conseguimos aprovar uma das emendas que foi colocadas, que está para ser aprovada agora, que é a desvinculação da receita corrente líquida das emendas impositivas. Mas não estou falando das emendas impositivas, tem vários outros recursos que foram criados, como, por exemplo, a questão do precatório, que ele impacta também, ou seja, tudo que eu pago hoje de precatório, ele influencia em cima da minha receita corrente líquida, corrente líquida. Isso tem um outro ingrediente que, durante a discussão, as transferências governamentais, por exemplo, como a questão do fundo a fundo do governo federal dos recursos da saúde, ele simplesmente passa pelo caixa do Estado, e eu acho que no seu também tem que ser igual, então passa pelo caixa do Estado e ele é vinculado na receita corrente líquida. Então, com isso, eu pago sobre só esse pedágio de sair da União, passar para o Estado e distribuir para os municípios, eu pago 17,5% de pedágio. Eu que pago, não sou eu que recebo. Quer dizer, eu faço o favor de transferir e ainda pago. Então, são essas questões que são incorporadas na lei é que a gente chama atenção, porque tem que ser escrito de novo. Se tem que escrever de novo, não podemos partir de uma coisa que já está montada, ela tem que ser remontada, tem que ser reescrita. A gente sempre fala o seguinte: quando você pega uma equação muito grande e começa a tentar procurar o erro, quando você sabe que está errada, dificilmente você acha. É melhor você apagar e começar do zero. E é mais ou menos o que a gente pensa em questão da lei. Eu acho que a 4.320, ela é de suma importância, ela regulamentou e regulamenta até hoje tudo que nós fazemos em termos da gestão pública na parte orçamentária e financeira, mas precisamos avançar. Nós precisamos dar uma conotação para que possa atender todas as leis que foram colocadas até agora, alguma coisa mais, um plus, alguma coisa que mostre a questão do planejamento, a questão das empresas públicas, que também tem que ser considerado nesse processo, e algumas atividades
que com certeza estão surgindo em cima das novas leis e que a gente tem que incorporar, mas incorporar de tal forma que seja na raiz. Não pode ser uma incorporação parcial, porque conforme eu citei o caso da Lei de Responsabilidade Fiscal, onde é que ela vincula a receita corrente líquida, ela vai lá no município sem que a gente saiba na alteração que foi feita, que está sendo feita no Congresso. Acidentalmente, nós tivemos discutindo no Congresso e aceitaram a nossa posição e, por isso, conseguimos fazer dar uma seguradinha nos gastos. Mas tem certas leis que, às vezes, nem sempre a gente consegue estar o full time acompanhando. E aí eu falo todos os estados e municípios. E também volta muito a questão desse tipo de vinculação, ela está muito mais ligada na área de planejamento, na área orçamentária, do que efetivamente na área financeira. Porque ela, apesar de estar localizada na área financeira, trata-se como números. E quando você vem para a área orçamentária e vem no planejamento, é que você vê a diferença, aquilo que encurta o nosso espaço dentro da capacidade do Estado de fazer a gestão dos recursos públicos. Eu gostaria de falar também ainda sobre um outro detalhe que hoje de manhã foi falado, é a respeito da forma que ela foi feita. Hoje, nós temos a nossa Constituição de 88, na opinião nossa, ela tem uma visão muito mais parlamentarista. Naquele momento, se discutia fortemente a questão parlamentarista. Então, com o advindo da derrota no plebiscito, né, no referendo lá, do parlamentarismo, nós ficamos com a Constituição um pouco diferente da forma de atuar. Então, nós temos uma presença muito grande quando fala do contingenciamento por causa disso. Porque, na realidade, essa discussão não passa pelo parlamento. Ela é direta ainda, foi dada autonomia para que o presidente possa fazer isso. E isso dificulta muito a questão de você fazer planejamento de longo prazo, que é o que todo mundo discute hoje. Nós discutimos planejamento de longo prazo e ele nunca é discutido como Estado, ele é sempre discutido como gestor do Estado. E isso também tem sido uma das grandes dificuldades que tem que ser incorporada nessa nova lei. Porque se você não pensar que aquilo que você faz é um produto do Estado e sim de quem está gerindo o Estado no momento, você nunca vai ter uma continuidade no planejamento de longo prazo. Lembrando sempre que o PPA é feito no primeiro ano do governo eleito e, logicamente, o planejamento estratégico ele tem que ser feito anterior ao plano. Ele já governa num plano no primeiro ano e já governa com o PPA do governo anterior. Então, tem alguns ajustes na lei que eu acho que podem ser feitos e eu acho que a contribuição ele tem que ser dada do Estado, do município e da União, e que o momento mais propício para fazer isso é no início de uma gestão. Eu acho que no momento, hoje, tudo que a gente fizer serve de base, de orientação, mas não se pode pensar que a gente vá começar um processo efetivo de mudança de uma legislação, principalmente de uma lei tão importante como essa, num time de processo igual esse ano, que é um processo eleitoral, do qual nós já consumimos praticamente 3 meses dele. Ele pode ser, sim, discutido, eu acho que tem que ser discutido e levado a uma representação municipal, estadual e, logicamente, federal, observando essa paridade que a União dá, da nossa federação, em que todos têm que ser ouvidos para que a gente possa criar uma lei universal. É uma visão assim que eu gostaria de falar assim, é mais um tom de desabafo e de preocupação, mas dizer que, referente à lei, ela é fundamental, apesar dos pesares das nossas série de upgrades que são feitos nela, ela não vai conseguir ficar tão bonita quanto a gente vê nesses upgrades das propagandas, mas ela consegue sobreviver a isso, pela modernidade, pela qualidade do trabalho que foi feito pelos gestores da época. E eu espero que os nossos gestores de hoje tenham tanta capacidade de fazer uma lei que perdure tanto tempo quanto essa lei perdurou. Muito obrigado. Doutora Nalda, muito obrigada por trazer essas preocupações com planejamento, execução e resultado, né, para o nosso evento. E
Passo a palavra agora ao Dr. José Roberto Fernandes. Bom dia a todos. Agradeço aí o convite feito pelo IDP e pela FGV Projetos, especialmente a pessoa do Zé Roberto Afonso, meu xará, e a Hélio Tolini, consultor da Câmara. Falar por último tem algumas vantagens, então eu vou não mencionar vários aspectos que já foram aqui abordados em relação às características da Lei 4320. Eu vou, na minha fala, procurar me ater a alguns elementos que, para o governo federal, eles são mais importantes, foram inovadores naquele momento, e, no finalzinho, fazer algumas considerações em relação a essa discussão, que já está há algum tempo, já existe há algum tempo, acerca da nova lei de finanças. Algumas preocupações, eu diria, mais do que soluções. Então, está claro aí que a Lei 4320 representou, pelo conteúdo e abrangência, a primeira reforma no processo orçamentário brasileiro. Ela introduziu um orçamento funcional ou de desempenho, aperfeiçoou a classificação para trazer uma classificação mais próxima da classificação funcional, que depois foi está em vigência até hoje. Ela foi modificada, mas está em vigência na sua essência até hoje. Transformou despesas ordinárias e extraordinárias, que era a classificação da época, em despesa corrente de capital, também uma nomenclatura que se mantém até os dias de hoje. E na questão do orçamento, a principal alteração foi tirou o orçamento, a peça orçamentária, de uma elaboração analítica e passou a ser uma elaboração mais sintética. Então, por exemplo, material de consumo, que é hoje a classificação que a gente usa, versus uma classificação, uma orçamentação lá anterior a 4320 por elemento de item de despesa. Então, antes se fazia orçamento por caneta, papel, borracha, etc. Então, para vocês terem uma noção do que isso representou lá a 4320 naquele momento. Também inovações ou características importantes da 4320. Mencionar a questão da plurianualidade, que pela primeira vez aparece numa legislação positiva brasileira. Isso depois os militares aperfeiçoaram para o OPI e, por fim, a Constituição trouxe a figura do PPA, uma classificação aí de mais de médio prazo, não, uma perspectiva de médio prazo para o orçamento. A definição dos créditos adicionais, uma classificação que vigora até hoje, foi recepcionada pela Constituição, então estão lá os créditos suplementares, especiais e extraordinários. Consagração de diversos princípios, foram mencionados pelo presidente Renan Calheiros, mas mencionaria aqui só a unidade de tesouraria, universalidade e anualidade. E estabelecimento de contabilidade especial para determinados custos, ingressos e resultados. Dentre os desafios que eu gostaria de mencionar em relação a uma possível atualização da 4320, ou uma possível legislação que substitua a 4320, mencionar que assim, a elaboração de um orçamento ela não se faz desvinculada das preocupações e do ambiente institucional e político que a gente vive no momento. Então, uma série de dificuldades que a gente vive hoje são, não diria até dificuldades legislativas, são dificuldades inerentes da própria 4320, são dificuldades do nosso processo institucional e democrático. Então, uma preocupação que a gente tem ter quando for atualizar aí a 4320. A questão aqui também foi mencionada por outros palestrantes, a questão dos restos a pagar, a existência de um resto a pagar que é um valor exacerbado. A origem desse resto a pagar, existem muitas pessoas que podem discorrer melhor até do que eu, mas gostaria só de mencionar que assim, o ambiente institucional que a gente vive em relação a temos que cumprir uma meta fiscal, existir uma rigidez orçamentária muito grande em relação às suas fontes e às vinculações de despesas, fazem com que a gente eventualmente tenha uma dotação orçamentária muito maior e o empenho que se dá depois em cima dessa dotação orçamentária é um empenho que é completamente descasado, em alguns casos, de uma disponibilidade de recurso financeiro naquele momento. Então, isso explica, em grande parte,
a existência dos restos a pagar nessa dimensão que está sendo colocada nesses últimos anos. Em relação aos desafios, também gostaria de mencionar outros países, diversos países, já têm uma preocupação muito grande com orçamento voltado para resultados. Esse é um termo da moda já há muito tempo. E a gente ficou um pouco defasados nessa temática. Existe uma preocupação dentro do governo, mas os instrumentos ainda não estão postos para a gente efetivamente dar poderes a que o gestor obtenha os resultados e seja cobrado por isso. Hoje a gente tem uma preocupação muito grande. A lei nossa, peça orçamentária, ela tem um excesso, na minha visão, ela tem um excesso de detalhe, isso prejudica a execução, isso favorece a dispersão de recursos. E, por outro lado, dificulta muito que se cobre do gestor o resultado que ele deve alcançar e que a sociedade espera do recurso que está sendo empregado. Por fim, falei que ia falar rápido, sobre as preocupações em relação à nova lei de finanças. Questão da rigidez orçamentária, para mim, é uma questão fundamental. Hoje a gente não pode continuar, o país não pode continuar hoje com a sistemática que está sendo utilizada nos últimos anos, na realidade há décadas. Os setores organizados da sociedade se protegem, na sua visão, criando vinculações de receita e obrigando que se use essas vinculações a determinadas despesas. Todos os setores fazem isso. O exemplo mais claro do que está dessa realidade é a própria questão do orçamento impositivo. O orçamento impositivo é separar um pedaço dos recursos disponíveis para aplicação em todos os projetos existentes no orçamento e separar um pedaço para aplicar em emendas parlamentares. Isso é uma reserva de mercado. Esse é só um exemplo, mas a gente tem diversos outros. Esse é só um exemplo recente. E à medida que tudo se vincule, no limite extremo, a gente vai chegar a uma situação onde todas as receitas estarão vinculadas. Então, não precisa de peça orçamentária. Basta aplicar um programa de computador, apertar um botão e, do outro lado, vai sair uma peça orçamentária já absolutamente vinculada. Absolutamente pré-determinada. Acho que não é isso que o país precisa e o país gostaria de ter como até as instituições democráticas gostariam de ter em relação ao orçamento. O princípio da discussão dentro do executivo e dentro do próprio parlamento, a gente não devia estar trabalhando nessa questão da rigidez orçamentária, que, como eu falei, tem motivações aí de históricas em relação a setores se protegendo em relação à receita pública e à execução obrigatória. Já mencionei a questão do excesso de detalhe na lei orçamentária, essa é uma característica também da lei orçamentária brasileira. Diversos países têm muito menos detalhe na lei orçamentária, isso leva com que a gente tenha uma rigidez muito grande na despesa e, por outro lado, uma dificuldade muito grande de se cobrar resultado dos gestores. Nessa questão do excesso de detalhe, aí tem outras características do próprio sistema democrático brasileiro, entre eles a questão da despesa de pessoal, que é uma rubrica muito importante, uma despesa grande, e que nenhum gestor hoje tem gerência sobre ela. Ela é centralizada, ela é discutida centralizadamente, tanto na esfera federal quanto na esfera de estados e municípios. E é uma despesa muito relevante e o gestor não se preocupe, não usa isso como instrumento de adequação aos eventuais impactos de queda de receita e etc. Outros países fazem isso diferente, diversos países fazem isso diferente. Uma certa também dicotomia aí no nosso processo entre uma função de controle, olhar o orçamento como uma função de controle versus olhar o orçamento como um instrumento de gestão fiscal e atingimento de metas para a sociedade. Acho também que essa é uma questão que a gente devia, de alguma forma, ter um olhar especial para não engessarmos demais a peça orçamentária e olharmos ela como o instrumento de controle. O orçamento não é uma peça de controle, o orçamento é uma peça de gestão, uma peça de escolhas políticas e deveria ser encarada mais preponderantemente dessa forma. Questão do orçamento voltado a resultados, já mencionei. E, por fim, só para ilustrar um pouco disso que eu estou mencionando em relação às rigidez orçamentárias,
A gente tem frequentemente acusado aí na imprensa, sai muito frequentemente dizendo que o orçamento é uma peça de ficção. O que está por trás dessa afirmação e por que chegamos nessa situação atual? Queria só mencionar grandes números assim, para dar ideia do que nós estamos falando. Hoje o orçamento, grande modo, a gente está falando de 1 trilhão e 100 bilhões de reais. Quando a gente começa a separar as despesas sobre as quais a gente tem pouco possibilidade de ajuste. Então, a gente tira a despesa de pessoal, que ela está dada, existe uma política de pessoal, é inadmissível se imaginar que vai faltar recurso para pagar pessoal. Tira-se as despesas previdenciárias, que, pelo mesmo motivo, também não tem uma flexibilidade em relação a esse tipo de despesa. Tira-se despesas relativas ao FAT, abono seguro-desemprego, tira uma série de outras despesas, vamos separando isso daquele pote de 1 trilhão e 100. Nós ficamos com uma base, que a gente chama de discricionária, de aproximadamente 287 bilhões. É sobre essa base que, de fato, daqueles 1 trilhão e 100, 287 a gente tem algum controle. Alguma flexibilidade de gestão, controle não, flexibilidade de gestão. Sobre essa base, a gente tira as escolhas políticas do governo. Então, separa a educação, separa a saúde, separa o desenvolvimento social, que é onde se paga o Bolsa Família, separa despesas obrigatórias dentro da discricionária, que são os benefícios aos servidores, tem uma série de pequenas despesas que que se avolumam e chegam a um montante no final, chegou a um montante razoável. Então, eu tirei saúde, educação, MDS... E por escolha política, tiramos ciência e tecnologia mais recentemente. Tirado esse rol de órgãos do universo que nós já estávamos em 287, nós ficamos com aproximadamente 40 bilhões. É sobre 40 bilhões que nós estamos falando, que nós aplicamos agora recentemente um corte que em despesa discricionária foi de 13,5 bilhões. Então, assim, frequentemente se acusa o governo de ter uma margem enorme de flexibilidade em relação à execução orçamentária, que quando a gente abre os números e separa os números naquilo que se pode mexer, daquilo que não se pode mexer, ou por escolhas políticas também não se quer mexer, a dificuldade que a gente tem para obter o resultado primário, ele é enorme, Conjugado a isso tudo, eu gostaria de mencionar, já mencionei, mas a questão de que algumas fontes de receita, elas, ainda que elas possam ser contingenciadas, elas têm destinação obrigatória. Então, elas compõem o superávit primário, mas não podem ser utilizadas para nenhuma outra despesa. Então, nós chegamos numa situação tal hoje, o Brasil está numa situação tal hoje, que é humanamente impossível a gente continuar querendo obter, ao mesmo tempo, superávit primário, que seja capaz de resolver o nosso problema em relação, ou pelo menos estabilizar o problema da relação dívida-PIB, e, por outro lado, garantir que os ministérios, fora desses quatro que a gente tem uma certa proteção, que eu mencionei, os outros continuem funcionando minimamente. Então, nós precisamos, como país, encontrar uma solução para esse problema que está posto. Ele não é um problema de hoje, não é um problema desse governo, ele vem se... Esse problema está posto já há muito tempo, mas ele vem piorando a cada vez que a gente cria uma nova vinculação, cria uma nova rigidez orçamentária. E sobre essa vinculação e rigidez, eu preservo ela, e sobre as demais eu aplico um contingenciamento. Então, o pote sobre o qual se aplica o contingenciamento está cada vez menor, o que em algum momento pode dificultar e inviabilizar aí, com o cenário que a gente tem hoje, a questão de cumprimento de superávites primários requeridos. Na base disso tudo, volto a dizer, eu acho assim, o Brasil como país, minha opinião, não pode continuar tendo a rigidez orçamentária e a vinculação orçamentária que está posta na nossa legislação. A gente precisa urgentemente discutir esse assunto, porque ele inviabiliza. As escolhas que estão sendo feitas hoje estão sacrificando escolhas futuras dos nossos filhos, dos nossos netos e etc. Não, nós não podemos continuar com nesse caminho, porque ele é prejudicial para todo mundo. Essa inclusive, uma discussão que não é absolutamente partidária e nem é do governo federal. É uma discussão dos três entes, das três esferas de governo. Acho que era isso que eu queria falar e muito obrigado. Muito obrigada, doutor José Roberto Fernandes. Sua palestra certamente contribuiu com o enfoque técnico
e também nacional. Bom, agradeço a todos os membros, né, dessa mesa e também aos participantes e palestrantes anteriores. E eu gostaria de sugerir que nós passássemos para a mesa redonda 3, reforma esquecida, para, né, em função do avançado da hora, para que possamos ouvir os estudos e as palavras do Dr. Fernando Rezende. Agradeço a atenção de todos. Nossos agradecimentos à mesa. Nosso muito obrigado. Pedimos que tomem, por favor, os lugares reservados no auditório e daremos já prosseguimento, então, ao segmento da próxima mesa do nosso seminário, que tratará do tema A Reforma Esquecida. Anunciamos presentes à mesa o professor mestre Jairo Schaffer, do IDP, e também o especialista da FGV, Fernando Rezende, já ocupa a mesa. Nós passamos, então, a palavra já imediatamente ao coordenador desta última mesa do seminário. Boa tarde a todos. Imediatamente eu passarei a palavra ao nosso grande professor Fernando Rezende para que possa encerrar esse importante debate dos 50 anos da Lei do Orçamento. Professor. Bom dia a todos que resistiram até agora a esse horário e se alguém ainda resistiu aí na internet a esse debate que tem sido muito interessante, né? Eu estava ouvindo o Zé Roberto falar dos 40 bilhões que sobra do orçamento, trilhões, né, que sobra do orçamento. Me lembrava, isso é um pouco velho samba carioca lá dos anos 60, que falava dos bailes populares, da gafieira, e assim, quem está de fora não entra e quem está de dentro não sai. E o que é isso? O orçamento foi sendo progressivamente capturado. Claro que há alguns marcos importantes nesse processo. Um arco é a Constituição de 88, que fez o quê? Atribuiu ao Estado brasileiro uma ambiciosa agenda. Nada contra o mérito da agenda que a Constituição atribuiu ao Estado, mas uma agenda ambiciosa para o tamanho da economia e para o tamanho dos problemas nacionais. E, ao mesmo tempo, instituiu várias garantias para que essa agenda pudesse ser executada. Universalização do ensino, a universalização da saúde, da assistência social, a recomposição da federação, tudo bem, princípios absolutamente corretos, né? Só que isso foi sendo atropelado pelos fatos. O orçamento foi atropelado por uma enorme massa de caminhões. Foi atropelado pela crise macroeconômica de 98. Então, a história orçamentária se conta em décadas. 88, 98, 2008 e agora. E a minha pergunta, eu tinha 5 perguntas para conversar com vocês, vou tentar resumir. Acho que deixo as perguntas e vocês respondem. Primeira era, e o título que eu dei, não a essa publicação que está distribuída aí, mas a um outro livro que a Fundação Getúlio Vargas publicou há cerca de um ano, nós discutimos todas as reformas, não fizemos nenhuma. Discutimos a reforma tributária, a reforma política, a reforma trabalhista, a reforma previdenciária. A previdenciária fez alguma coisinha lá atrás. Ninguém falou da reforma orçamentária. Por isso que ela foi esquecida. Sequer foi mencionada. E a minha pergunta era, mas por que se esqueceram da reforma orçamentária? Tinha um filme aí que fez sucesso no passado, Esqueceram de Mim, né? Esqueceram não foi por acaso, não é porque ninguém lembrou disso, é porque não interessava mexer na reforma orçamentária. E por que é preciso trazer a lembrança dessa reforma? Várias pessoas já disseram aqui as suas explicações, eu vou acrescentar mais uma pimenta nesse negócio. E o que são os elementos centrais dessa reforma? Se vamos discutir a reforma, o que a gente precisa fazer? Eu acho que começar por uma mexida na lei não é o caminho certo. Mas tenho algumas razões para isso. Temos dificuldades? Sim. Mas é possível caminhar. Por que esqueceram a reforma orçamentária?
exatamente porque o orçamento perdeu importância. Não é que ele seja uma peça de ficção, porque ele existe. Existe eletronicamente, existe fisicamente. Só que nada de importante é decidido no processo de elaboração, discussão, aprovação do orçamento. Todas as escolhas orçamentárias relevantes já foram feitas. Algumas foram feitas há um quarto de século atrás. E outras foram sendo feitas ao longo desse processo. O secretário do Orçamento mencionou outras escolhas que foram feitas que reduziu a 40 trilhões o dinheiro do orçamento. O que é isso? Claro, cada um que chega e busca o seu espaço não tem, busca uma garantia. A saúde, que em 88 bateu palmas para a criação da Seguridade Social, criava-se um novo regime que ia dar dinheiro garantido para a saúde, foi sendo expulsa do orçamento da Seguridade Social. Porque os benefícios da Previdência, da assistência, de transferência de renda foram crescendo. Consequentemente, o espaço da arrecadação da Seguridade Social não cabe mais à despesa da saúde. Por que as lideranças da saúde vêm há tempos pedindo novas fontes de financiamento? A CPMF veio, depois saiu, agora briga por 10% da receita do orçamento. Então, por que não tem mais espaço para os gastos da saúde dentro do orçamento federal? Então, à medida que isso ocorre, aquela velha música, quem está de fora quer uma garantia. Aí, foi ao longo do tempo, foram pendurando garantias na LDO. Garantias de que tipo? Esta despesa aqui, esta rubrica, este programa não pode ser contingenciado. Então, a LDO foi criando novas garantias. A última delas é a demanda dos parlamentares por a emenda impositiva. O orçamento impositivo no Brasil, para quê? Já é impositivo. Como ele disse, de 1 trilhão e tanto, sobra 40. O que é mais impositivo nisso? É 100% quase impositivo. É o contrário, a gente precisa de um orçamento flexível. A gente precisa de um orçamento que possa se ajustar à mudança na dinâmica socioeconômica brasileira. Não, por acaso que a população foi à rua dizer que o transporte não presta, o saneamento foi para o lixo, literalmente. Né? Porque não sobrou dinheiro para a área urbana? O artigo 6º da Constituição diz o seguinte, o Jair pode me corrigir. São direitos sociais. A previdência, a saúde, a assistência, o trabalho, a moradia, o lazer, a segurança e por aí afora. Só que as garantias foram instituídas para uma parte deles. Os que não tiveram proteção e garantia ficaram de fora. Então, essa é a razão. Nada de importante é decidido no orçamento, ninguém se interessa por ele. O que de fato acontece se dá no processo de execução orçamentária. Daquilo que o governo consegue minimamente administrar, como é que ele vai distribuir? Né? E aí, o conflito deu naquilo que todo mundo já sabe, o acúmulo dos chamados restos a pagar. Que alguém disse aqui que é uma dívida flutuante. Não é mais flutuante. Né? Com esse peso, ela já afundou há algum tempo, né? E a gente não vai conseguir resgatar toda ela em momento algum. Né? Tem aí 180 bilhões de réis a pagar e 40 bilhões, de, como foi dito aqui, de algo que você pode administrar. Eu acho que está chegando a um ponto onde não vai dar mais para continuar empurrando dessa maneira. Então, isso é porque que ela foi esquecida. Né? Ninguém quer botar a mão nessa briga. Né? Agora, por que é importante lembrar dessa reforma? Tem lá uma linha da teoria chamada teoria das escolhas públicas, que frequentou muito a academia norte-americana e repercutiu entre nós aqui num determinado momento. O orçamento é o elemento mais importante numa democracia moderna de relacionamento do Estado com o cidadão. O cidadão se relaciona com o Estado em dois momentos, quando ele vota e quando ele paga imposto. E quando ele paga imposto, o instrumento que deveria refletir como é que o Estado está usando o dinheiro que extrai do cidadão em benefício do país, está sendo aplicado. Então, essa é a teoria. Independentemente da teoria, o fato é que o orçamento busca atender a essa preocupação. Foi criado lá no século
16 ou 17, já não me lembro, na Inglaterra, para o quê? Para coibir o poder da monarquia inglesa de botar imposto em cima do cidadão. Aqui todo mundo reclama que paga muito imposto, mas ninguém lembra de perguntar como é que o seu representante no município, no estado ou no governo federal vota o orçamento. Então, se a gente não recuperar essa questão, se a gente não conseguir conscientizar a sociedade que o orçamento é uma coisa muito importante, diria um velho cartola do futebol carioca, que pênalti era tão importante que tinha que ser cobrado pelo presidente do clube, né? A discussão orçamentária tem que ser comandada pelo presidente da República, né? E pelas outras lideranças políticas da federação, porque é a questão essencial nessa discussão. Para isso é preciso o quê? Que nós temos que discutir a política da despesa pública. Eu estou muito mal impressionado com o debate fiscal no Brasil, está sendo muito pobre. Ele se resume na mídia que ecoa a uma discussão de se vai dar superávit primário, se não vai dar superávit primário, por que que não deu, por que que deu e por que que a contabilidade está tentando esconder o resultado fiscal correto. Isso não vai para lugar nenhum por isso aí. Acho que a gente tem que explorar o fundo da questão. Quer dizer, como é que as escolhas políticas que foram feitas, que o Zé Roberto mencionou, o que é que sobrou depois que todas essas escolhas são separadas, né? E como é que agora a gente precisa rediscutir essas escolhas à luz de uma sociedade que mudou radicalmente em 25 anos. O Brasil quase não tinha cabelo branco há 25 anos atrás, né? Hoje, o que mais aumentou no Brasil foram o cabelo branco e a venda de tinta para pintar o cabelo, né? O Brasil tinha muita criança que precisava de escola primária. Hoje, ainda tem muita, mas tem muito mais jovens precisando de escola secundária, né? E, não obstante, a Constituição obriga todo o município, todo o estado, a botar 25% em educação. E obriga a botar 13% em saúde, 18% em saúde. Tem município no interior do Brasil, em áreas rurais, que não tem mais criança. Só tem os aposentados do INSS. Tem que botar 25% em educação, devia ser o contrário. Mas não tem flexibilidade para isso. Então, nós precisamos rediscutir as escolhas políticas que se repercutem no processo orçamentário. Sem isso, eu acho melhor não fazer reforma nenhuma. Porque simplesmente fazer mudanças na lei para tentar incorporar um ou outro aspecto, eu acho que não vai resolver a essência do problema. Quais são os aspectos centrais dessa reforma? Primeiro, olhar para frente. A imagem que eu tenho usado, eu acho que eu escrevi nesse textozinho assim, o Estado brasileiro nacional está de costas para o futuro. Ele está administrando o passado. O futuro, ninguém sabe. Falar em planejamento de PPA, é isso, melhor botar de lado. Visão de futuro é olhar pelo menos 10 anos ou 20 anos à frente, né? Visão estratégica. Quais são as prioridades dos próximos 10 anos? E aí sim, você poderia estabelecer uma regra que dissesse que nesses 10 anos você vai garantir recursos para atender a essas prioridades e vai rever essas prioridades periodicamente. Okay. Se você congela a realidade, você pode congelar. Não a realidade, você pode congelar a sua imagem, mas a realidade vai continuar mudando. E aí você vai ter, certamente, dificuldade para adaptar. Tornar o processo orçamentário transparente. Todo mundo fala em transparência. Ninguém enxerga. Não sei se ela ficou tão transparente que ninguém vê, né? Mas certamente não é isso. Transparência não significa aprovar uma lei que diz que tem que botar tudo na internet. A execução da despesa na internet. Aí vai o cidadão lá e vê, gastou tanto em despesa de capital. O que é isso? Eu me lembro que no ano... Há 20 anos atrás, eu encontrei um ministro do TCU, não está mais aqui o nosso ministro do TCU, e ele me contava uma anedota, que tinha uma obrigação de que o município tinha que aplicar 50% do FPM em despesa de capital, naquela época.
prefeito foi chamado porque não cumpriu a regra. E o auditor perguntou, mas por que você não aplicou aqui? Mas eu não fui à capital, então não tem nenhuma despesa de capital. Está certo. Quer dizer, o jargão orçamentário e financeiro é um jargão complexo que o povo comum não vai entender, muito especialista não entende, né? Eu inclusive, né? Bom, é preciso transparência, é outra coisa, transparência é preciso que haja alguém que traduza a linguagem orçamentária de alguma maneira que o povo possa entender. Eu confesso que eu fiz um esforço enorme para escrever esse texto aí, muito mais do que eu faria para escrever um livro de 300 páginas. Porque você precisa se esforçar para tentar escrever de uma forma que os outros entendam, não que os seus colegas entendam. Gestão pública. O orçamento é um instrumento por excelência da gestão pública. Aí fica um monte de gente falando, a gestão pública é ruim, os serviços públicos não funcionam. Mas qual é o orçamento que tem a ver com isso? Né? A imagem que eu utilizo é muito simples. O gestor que está lá na ponta, cuidando de prestar um serviço à população, não sabe o seu fluxo de caixa. Ele sabe que ele tem um crédito aprovado na lei orçamentária, mas ele não sabe se ele vai receber esse crédito, quanto ele vai receber, quando ele vai receber, e se quando ele receber, ele tem tempo para cumprir com todas as exigências burocráticas para fazer a despesa. Não consegue. Então, não adianta falar em qualidade da gestão pública se a gente não discutir a reforma do processo orçamentário, que minimamente dê previsibilidade ao cidadão que precisa prestar o serviço lá na ponta. E aí entra toda a discussão federativa da questão orçamentária, pelos repasses de recursos, pelas transferências, que foram muito bem explicadas aqui pelo Cialdini e pelo secretário do Mato Grosso. Quais as dificuldades e limitações que a gente vai enfrentar nesse debate? Muitas. A começar pelas culturais. As pessoas têm dificuldade para mudar hábitos e culturas que estão profundamente arraigados. Então, não são só dificuldades políticas, que já são grandes, mas eu tenho absoluta certeza que quando quiser discutir reformar o processo orçamentário dentro da estrutura da administração, nós vamos encontrar uma enorme barreira também, se não houver essa mobilização da sociedade em prol da reforma orçamentária. Tem a principal resistência, que é aquela do samba, né? Você vai pôr... A única maneira que eu vejo de enfrentar essa discussão é contrapor os conflitos. Num outro texto que nós estamos... Num outro livro que nós estamos para publicar, eu estou dividindo essa questão orçamentária em três grandes agendas que o governo se auto-outorgou. A agenda social, a agenda macroeconômica e a agenda política. A agenda social está amarrada nesses três grandes itens, da saúde, da previdência, da assistência e da educação. As outras estão ali, marginalmente, entrando por aí nessa discussão. A agenda macroeconômica está no conflito que se estabelece entre cumprir a meta do superávit primário e, ao mesmo tempo, tentar ampliar os investimentos. E a agenda política se estabelece na forma dessa, do que os cientistas políticos chamaram do presidencialismo de coalizão, né? Que eu tenho algumas dúvidas a respeito, mas que, na verdade, se resume a conflito em torno das emendas parlamentares, mas não só as emendas parlamentares, também as outras transferências orçamentárias a estados e municípios. Alguns ministérios têm um peso importante nisso, cidades, turismo, esportes. É claro que, na medida em que o espaço ocupado pela agenda social vai crescendo, e vem crescendo nos últimos anos, né, ele vai expulsando o espaço orçamentário dos demais. O espaço orçamentário dos demais, grande parte dele foi sendo jogado para a resta pagar. E aí entra o conflito de que você tem um caixa para administrar, na verdade, dois ou mais de dois orçamentos, da parcela que é discricionária do orçamento. Se eu tomar o número dos 40 trilhões,
a gente tem, na verdade, talvez um caixa para três orçamentos. Né? Os cento e tantos bilhões de trilhões de restos a pagar, mais os quarenta que ficaram. Então, o conflito está ficando cada vez mais exacerbado. Né? E, acho que a única maneira de abrir um debate é expor esses conflitos de forma clara. Né? Nós estamos trabalhando nisso. A minha ideia é tentar construir um barômetro, obviamente estilizado. Né? Mas como é que essas pressões estão se manifestando? E como é que elas vão crescendo ao longo do tempo? Nisso eu já estava respondendo a minha última pergunta, né? Que era como caminhar. Né? Claro que se é... a gente fala em reforma orçamentária, eu estou... A minha mensagem agora, assim, para mim, a reforma orçamentária é a mãe de todas as reformas. Ou deveria ser. Por quê? Porque a reforma tributária trata de todas aquelas que a gente tem querido fazer e não faz. A reforma tributária trata de quê? Do financiamento do orçamento. Ou devia tratar. Questão da reforma tributária. Trata da discussão da previdência, obviamente, trata da reforma previdenciária. Trata das relações trabalhistas, tanto pelas normas de seguro-desemprego, quanto pelas relações do funcionalismo. E trata da política, que, afinal de contas, o orçamento, por excelência, é um instrumento político. Então, experiência internacional mostra que reforma orçamentária é feita em alguns momentos críticos da vida dos países. Foi assim nas experiências importantes de reforma orçamentária da Inglaterra, por exemplo, que é uma das mais citadas, né, onde uma grande crise macroeconômica provocou a discussão sobre reforma orçamentária. E foi assim em outros países anglo-saxões, como Austrália, Nova Zelândia, que implementaram o projeto. Na Suécia, que fez uma reforma orçamentária importante também. Né. Eu sou otimista. Apesar de todas não fracasso, mas as frustrações de vários anos tentando discutir essas reformas. Né? Porque acho que nós estamos chegando num momento onde nós vamos ter que enfrentar essa discussão de uma forma mais objetiva. Né? Nós temos uma situação onde está cada vez mais difícil manter esse conflito sob controle. Está cada vez mais difícil sair de uma armadilha fiscal do baixo crescimento. O Brasil não consegue sair de uma taxa de crescimento que gira numa média de 2,5% do PIB, porque qualquer tentativa de ir adiante esbarra em desequilíbrios fiscais que geram ameaça das agências de risco para rebaixar a nota do Brasil, que levam o Banco Central a aumentar juros e, consequentemente, você aborta o miniciclo de crescimento. Estamos na dependência de um cenário externo muito favorável que, segundo os analistas internacionais, não vai se apresentar com clareza nos próximos anos. Estamos num momento de transição política importante, onde o debate que está sendo travado vai explorar várias dessas questões. Por isso, eu acho que este momento que é de pôr em debate a reforma orçamentária é um momento extremamente rico para que a gente aprofunde o entendimento desses problemas. É para isso preciso que surja uma liderança. Em todas essas experiências internacionais também de reforma, alguém pega a bandeira, né, e assume a liderança. Temos fatos interessantes também. Né? Pela primeira vez, houve mobilizações populares em várias cidades do Brasil contra a qualidade dos serviços. Eu acho que a bandeira que poderia mobilizar em torno dessa reforma seria essa insatisfação generalizada que corre aí na sociedade brasileira com a qualidade dos serviços que o Estado oferece à população. Mas, para isso, é preciso que a gente venda essa mensagem de uma forma mais clara. Porque
Eu acho que no imaginário popular, isso ainda é um problema de corrupção, de malversação de dinheiro, de incompetência dos governos. Tudo isso pode existir como existe em qualquer lugar do mundo, isso não é nenhuma apanágio do Brasil. Corrupção, incompetência existe em toda parte. Agora, esse não é o problema principal. Quer dizer, se a gente quer discutir seriamente qualidade dos serviços e qual é o retorno que a sociedade recebe em troca dos pesados impostos que paga, nós temos que explorar em profundidade as causas desse problema, os desequilíbrios e os conflitos federativos que também estão por detrás dessa questão. Não é simples, mas para qualquer solução, para qualquer problema complexo, tem uma solução simples que não funciona. Eu acho que é necessário a gente se dispor a, primeiro, despir de preconceitos. Eu não tenho nada contra, cada um tem o seu, eu tenho o meu. Mas, né, no debate público, a gente tem que pôr os preconceitos de lado, né, e explorar esse tema com profundidade. E essa oportunidade agora que o IDP abraça de pôr o debate orçamentário na mesa. O marco, Lei 4.320, é importante. 50 anos, afinal de contas, é uma efeméride, né? Alguns aqui vão chegar lá, né? Alguns já passaram. Mas vamos aguardar que não precise ser mais 50 anos para a gente fazer a reforma orçamentária. Obrigado, vocês. Em nome do IDP e da FG Projetos, eu gostaria de agradecer e parabenizar o professor Fernando Rezende por essas brilhantes palavras envolvendo um tema que é crucial às democracias contemporâneas e, ao mesmo tempo, é tão maltratado, no sentido de não ser reconhecida a sua importância, seja do ponto de vista teórico, acadêmico, seja do ponto de vista prático. Estamos à disposição dos senhores o livro Orçamento dos Brasileiros, Por que ele não desperta o maior interesse? Autores: Fernando Rezende, Armando Cunha, organizador César Cunha Campos. Está à disposição dos senhores, inclusive o professor Fernando Rezende está à disposição para autógrafos, que eu sei o primeiro da fila, porque eu sou um grande admirador do professor pela qualidade sempre das suas ideias e das suas exposições. Por fim, eu gostaria, antes de encerrar, agradecer profundamente ao professor José Roberto Afonso. É um pesquisador, um acadêmico incansável nesses debates e que foi o coordenador científico desse evento. Então, em nome do IDP e da FGV Projetos, gostaria de agradecer publicamente ao professor Zé Roberto. E, com isso, encerro esses nossos debates, agradecendo a participação de todos e creio que, com certeza, tanto o IDP quanto a FGV Projetos atingiram os seus objetivos, que é tornar esse tema um pouco mais conhecido de todos nós. Muito obrigado e os livros estão à disposição dos senhores. Boa tarde. Concluímos, então, as atividades do seminário em nome do IDP e da FGV Projetos. Nosso agradecimento a todas as senhoras e senhores. Será oferecido agora, ofertado um coquetel de encerramento. A todos, uma ótima tarde. Muito obrigado.